Já fazer a abertura ali. Olá! E agora no Lilman Podcast, mais uma convidada aqui incrível, e é com ela que eu vou falar, Andresa Carício, que tem um livro maravilhoso, sensacional, que se chama Todo Santo Dia. Então, com vocês, Dre Carício! Oh, Aí, Mar, que querida. satisfação vir aqui com É você. uma alegria enorme ter Muito, você no muita nosso alegria. terceiro podcast. Caraca, que show! Primeira mulher aqui, que Primeira responsabilidade, mulher, é hein? isso aí. Amém. Que possamos abençoar todas que sentarem aqui junto com você, porque você é uma alma de luz, uma alma iluminada. Você sabe como eu sou grata por tudo que hoje eu estou ajudando e construindo na minha vida, como que você tem total influência nisso tudo. Muito Ah, obrigada, muito Mar. obrigado, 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 obrigado. E como é que estão as coisas? Ó, a Andresa, ela tem o livro. Mostra o livro aqui para o pessoal Aqui. poder ver. O livro que é o Todo Santo Dia. E aí. E esse livro, o próprio nome, você entendeu o que significa. E a Andresa está desde setembro de 2019 fazendo Todo Santo Dia lives no Instagram, crescendo incrivelmente. É somente no orgânico? Tá só no Só orgânico no o teu orgânico. Instagram? Até hoje, nunca Quando fiz você nada além do começou orgânico. naquela que eu me lembro até hoje, né, que a gente Oi. aqui na padaria aqui do lado, Sim. a gente foi conversar sobre isso, sobre redes sociais, e aí a gente bateu esse papo e Pedi af. conselho para você. Disse assim: e aí, Marcelo, como que eu faço? Para ser sincero, gente, eu não tinha nenhuma curtida e as fotos que eu colocava, acho que se tivesse um comentário, Nossa Senhora. E eu queria muito começar a compartilhar tudo isso com as pessoas. E daí eu conversei muito com o Marcelo, ele foi um mentor muito maravilhoso nesse dia. E ele falou assim: não, André, começa. Vai nesse aqui que eu tinha dois, um pessoal e um que é o de hoje, mas que eu postava mais frases. E ele vai nesse aqui e tenta nele. E faz todo dia, seja persistente, consistente. E desde lá eu comecei a fazer, não paro nem Natal, Ano Novo. Tanto que hoje eu vim para cá, estar junto com você, com o Luíde, com o Minotouro. E eu parei numa conveniência, enfim, num posto seguro, tudo certinho. E eu fiz uma live, não foi de 1 hora, mas fiz de 20 minutos, porque eu tenho esse compromisso com o público. É um território muito santo que a gente adentra, né, Marcelo? Hoje virou um baita de um compromisso. Você faz a constância e o pessoal espera que você vai fazer a live, né? Espera. E mais do que isso, como eu faço a palavra da manhã, elas esperam a mensagem que elas vão receber para aquele dia que está surgindo, porque eu falo, faço o maná do dia. O maná é a provisão no deserto que Deus mandou para as pessoas. Então eu faço o maná, a provisão daquele dia, mas as pessoas, além de ter aquilo que vem da divindade, elas precisam conquistar a terra prometida. Então você recebe a palavra e você tem que colocar durante seu dia aquela semente para que possa dali vir uma árvore frutífera. Então eles verdadeiramente esperam, e aquela palavra, ela é uma troca, porque o primeiro coração que sente é o meu, os primeiros ouvidos que ouvem são os meus, a primeira boca que fala é a minha. Então aquilo ao qual falo, fala muito de mim também. Então é uma cura recíproca. Eu vou curando o meu interior naquele dia junto com eles. Então é uma troca de egrégora muito forte. Eu sinto uma profundidade nessas lives que são feitas de uma forma assim extraordinária. Inclusive, a gente estava até compartilhando no almoço que, na verdade, muitas coisas vêm para o meu coração, mas que eu sinto que não são minhas. Lógico que contribuem nossos estudos, nossos aprendizados, mas eu sinto que muito é uma intuição mesmo da espiritualidade, de Deus, como cada um que está nos ouvindo queira chamar. Aí você está fazendo hoje, bom, aí foi que ela falou. Todo dia, sem parar, nem no Natal, nem no Novo, ela está fazendo as suas lives. E hoje é só uma ou são duas que você, ou três? Como é que você está fazendo por dia, Eu fiquei 1 ano normalmente? fazendo duas. Aí teve acho que 1 mês, 3 semanas que eu não me coloquei o compromisso da noite, porque eu expliquei para eles como eu tenho minhas filhinhas e a live, ela eu não sinto como uma obrigação, eu sinto como uma entrega. É o momento que eu oro lá com eles e que eu coloco o meu compartilhamento do dia e da vida. Então à noite
Eu sempre brinco, se Deus mandar eu ir, eu vou. E praticamente ele tem mandado todos os dias. Caramba. É, aí o que, que eu conversei com eles? Eu falei, ó, gente, como as minhas filhinhas voltaram às aulas, enfim, eu não vou fazer uma live de uma hora. Mas eu estarei certamente com vocês, nem que seja 20 minutos, 30 minutos. E eles amaram, está todo mundo vindo. Então não caiu a audiência, eles estão vindo. Porque aí o que, que eu faço na noite, Má? Que é bem interessante para quem estiver nos ouvindo. De manhã, eu coloco a mensagem da manhã e trabalho aquele tema e faço a oração. E à noite, eu faço o exame de consciência. Então, vamos dizer que a palavra da manhã foi perdão. Fizemos algumas dinâmicas de perdão. Chega à noite, eu faço um exame de consciência para eles voltarem e perceberem, de fato, quem eles perdoaram, se eles perdoaram a que si. Que interessante isso. É, porque daí nós fazemos o processo de integração. E são as mesmas pessoas? É mais ou menos as mesmas pessoas? Mais ou menos as mesmas pessoas. E aí pessoas. Dá para você fazer esse trabalho de exame de consciência. Dá. Que legal. E quem não estava na live da manhã, como eu dou um resumo, eu falo, olha, hoje nós trabalhamos isso, propus de atividade isso, e agora eu vou fazer o exame de consciência. Então, eu vou fazendo perguntas, às vezes eu tiro o comentário para que eles possam adentrar mais dentro de si. E assim, eles têm dado um feedback muito poderoso, porque é como se eles estivessem numa terapia profunda de perceber. Porque o que, que acontece? A nossa vida ela é feita de estímulos externos. O tempo inteiro nós estamos recebendo demandas e somos convidados para fazer muitas coisas. Aqui nós estamos no estímulo externo, para fora, para a câmera, a gente vai almoçar, a gente recebe uma mensagem do WhatsApp. E para a gente compreender internamente quem somos, a gente tem que fazer o movimento contrário, é como se a gente estivesse nadando contra a maré. A vida nos convida para fora, para as coisas de fora, e o autoconhecimento nos convida para as coisas de dentro. Então, é como se eu tivesse que percorrer dentro do meu coração uma caminhada que, muitas das vezes, se eu vou sozinha, para quem não tem essa prática, eu percebo que, muitas das vezes, é difícil, porque eu digo assim, medita 10 minutinhos. Aí, quando eu vou perguntar, vocês meditaram? Ai, Dedê, não consegui. E, naquela hora que eu estou fazendo a live, nós estamos fazendo esse caminho de dentro. Porque, embora eu esteja falando e eles estejam ouvindo, eles estão conseguindo, por meio das perguntas e da reflexão, entrar para dentro de quem são e fazer as reelaborações para se transformar e se modificarem. Porque a transformação, Má, você como mesmo nos ensina e fala, ela é um processo que só acontece no dia. Eu não tenho mais como mudar o meu passado, a não ser ressignificá-lo e aprender com ele. O meu futuro, eu não tenho como antecipá-lo, porque ele vai ter o seu tempo de surgir. Então, o único tempo que eu posso me transformar é no agora. Só que nós estamos sempre muito para o futuro, que é aquele tempo que eu ainda não tenho o que fazer, ou eu estou muito para o passado, aquele tempo que já foi. Então, quando eu trago na live essa dinâmica deles olharem para o dia, nada mais eu estou fazendo do que fazer eles andarem dentro deles. Você promoveu uma forma diferente deles meditarem. Sim. Incrível isso, porque o que acontece? Aí para a galera que está vendo a gente, olha só, a gente fala muito para as pessoas meditarem. Ah, medita 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos. É tão simples, é tão fácil que as pessoas não fazem. E é isso que você falou. Então, quando você promove, vamos lá, vamos todo mundo meditar. Quando você chega no dia seguinte ou à noite, pergunta quem meditou, quase ninguém. Sim. Só que nessa forma que você está fazendo, você está conseguindo criar um compromisso, um engajamento, uma forma diferente de meditar. Eu amei esse negócio! Que bom! Que amei. Sensacional! Que incrível isso! Incrível! Amei. E outra coisa também que eu achei incrível, que é aquela velha história. Se der, eu apareço à noite. Se não der, eu não apareço. Então você não promete que vai aparecer. Quando você aparece, você gera um over-delivery. Ou seja, você está trazendo algo a mais. Então, a sensação que eles têm é que você está sendo over. Você está trazendo algum plus, um extra para eles. Isso é espetacular. E ao mesmo tempo, fica a teu critério, assim, o teu sentimento. Sim. Tá, hoje tá bacana. É para eu ir, eu vou. Se não, hoje não é para eu ir, eu não vou. Então, entende? Sim. É uma baita de uma liberdade isso. E quando você fala isso, me remete a uma profundidade e verdade, porque
quando, antes de eu aparecer, eles até dizem assim, ai, Dede, a gente está orando para você vir. A gente está perguntando, porque eles têm, eu tenho mais de 200 grupos do WhatsApp e tenho também o Telegram. Uhum. É, e eles, e eu não, embora às vezes eu não consiga alimentar esses grupos, eles se alimentam. É isso que eu ia perguntar. Então, você já respondeu. Eles ficam lá conversando entre eles, ficam interagindo. E você coloca algumas informações no grupo ou você nunca coloca? Coloco. Antes, eu tinha uma menina que me ajudava, então ela colocava todo dia vídeos. Faz um mês que ela não está mais comigo, então eu mesmo, às vezes, coloco. Então, é a Andresa mesmo, tá, gente? Não é ninguém. Mas aí eu não faço todos os dias. Eu, às vezes, tipo... Que não eu estou te falando. Quando eu me permito essa liberdade. Então, quando eu sinto aí, tá no coração... Está tudo certo. Quando eu sinto no coração, aí eu compartilho nos 200 grupos. Vou compartilhando. 200 grupos, caramba. Mas quando eu entro nos grupos, eu vejo que eles se retroalimentam. Uhum. Aí, a Dede colocou, a Dede tem tá a vida live, própria de, do já grupo. Já criou, né? A vida própria. Eles fazem amizade, eles fazem coisas juntos, eles me mandam presente. É muito, muito bonito, Mai. E eu me sinto muito feliz porque eu entrei dentro de um território santo, porque o nosso coração é um território muito sagrado. Uhum. E o Todo Santo Dia ele tem esse significado. Porque às vezes me perguntam assim, Andresa, o que é esse Todo Santo Dia? Eu falo, gente. Um dos significados que eu dou, porque ele tem vários, mas um dos quais eu falo é que todo, você precisa olhar para todas as áreas da sua vida. Relacionamento, olhar para o profissional, pessoal, espiritualidade. Depois que você olhou para tudo, você vai ver que você é humano. E como humano, você carrega as imperfeições do humano e os pecados do humano. Aí você vai tornar aquilo santo. Mas tornar aquilo santo não é tornar perfeito. É santificar ressignificando. É trazendo significado novo para aquilo que deu errado. Então eu santifico, eu repagino aquele todo de cada área. Isso precisa ser feito quando, Andresa? Diariamente, é o dia. Então, quando eu vivo essa filosofia do Todo Santo Dia, eu nada mais faço do que olhar para mim como um todo e saber ao mesmo tempo que sou una. E daí eu busco essa conexão com a divindade. Eu sempre faço, para quem está nos ouvindo, para ficar um pouquinho mais fácil, exemplos nos ajudam muito, a cruz. Se você perceber a cruz, ela tem um vertical, tem um horizontal. O vertical é o que me conecta com o alto, que me conecta com o santo, me conecta com Deus. Mas se eu ficar só nesse vértice, nesse vertical da cruz, eu não consigo trazer me oferecendo para a humanidade, porque quando eu vou para um treinamento seu, quando nós lemos um livro, vamos dizer, leia o livro Todo Santo Dia, quando as pessoas estão ouvindo o nosso podcast, elas estão fazendo essa reconexão com o divino e consigo. Mas se isso que nós estamos fazendo não faz elas se oferecerem para ser uma pessoa melhor para ela e para os outros, elas não fizeram o horizontal, porque o horizontal é a humanidade. Então, todo esse trabalho que nós fazemos diariamente, você com todo o seu treinamento, fazendo com que treinadores continuem elevando e levando para as pessoas isso, nada mais do que nós estamos fazendo também, do que abrir um campo para essas pessoas se conectarem com o que existe de melhor e depois se oferecerem. Porque primeiro eu sou pessoa, eu preciso me possuir. E depois que eu me possuo, eu me ofereço. Tá. Então, todo santo dia seria essa cruz. Só para entender, então. O vertical é quando, por exemplo, eu e você, nós estamos falando aqui com a galera, a gente está levando essa mensagem para a galera. Pessoal que está aqui. Aí, se eles não fizerem absolutamente nada, se eles não tornarem as ideias, o conhecimento, o conteúdo que a gente está trazendo aqui, se eles não tornarem algo tangível em forma de ação... Ou seja, se não houver uma transformação neles mesmos, aí não fez o horizontal, ou, essa que é a minha dúvida, ou obrigatoriamente eles têm que pegar esse conteúdo que a gente está falando e levar à frente, é isso que eu não entendi. Para neles, na transformação, ou eles têm que transformar e levar adiante? Qual das dos dois conceitos? Os dois conceitos. Perfeito. Você pegou, você pegou tudo. Tá. Eles tanto vão oferecer isso para o outro. Quando você fala oferecer, e para o outro. Levando essa transformação que você faz muito bem com os treinadores,
quanto se transformando, levando para eles. Uhum. Porque primeiro eu sou pessoa, eu me possuo, uhum, eu vou fazer essa transformação dentro de mim, daquilo que tive de insight nessa conversa, daquilo que fez sentido para o meu coração, e depois que eu me transformei, eu me ofereço. Aí como que eu me ofereço, para ficar mais fácil para quem está ouvindo? Sendo mais paciente, mais tolerante, resiliente, conseguindo perdoar. Primeiro eu perdoo quem sou, depois eu consigo fazer o processo de perdão no outro. Porque como que vou amar alguém, perdoar alguém, se antes não consigo fazer aquilo comigo mesmo? Então, primeiro, eu me ofereço. Uhum. Depois que eu me ofereci, aí eu consigo fazer a dinâmica. Isso tudo é no humano, porque nós só temos como chegar no divino a partir do momento que nós trabalhamos o humano, porque nós não conhecemos o divino sem passar pelo humano, porque nós somos seres humanos, uhum, cheios de imperfeições, pecados, defeitos, falhas. E esse santo do todo santo dia é essa transformação diária. É quando eu vejo que eu fui impaciente com minha filha Lise, Laís. Então, eu não vou ficar me crucificando. Nossa, fui impaciente. Ai, meu Deus, que mãe ruim eu fui. Não, nossa, fui impaciente. Qual ponte posso estabelecer de paciência? Porque na educação, por exemplo, dos nossos filhos, eu sempre falo para eles que eu gosto muito de metáforas porque ajudam na compreensão. É como se fosse assim, quando a gente tem nossos filhos, você teve a sua, você sabe muito bem disso, até os 6 meses, mais ou menos, aquela criança fica totalmente conectada à mãe e ela sente até que ela é um com o todo com a mãe. Uhum. E nesse espaço, podemos imaginar que aquela criança poderia ser um mar onde não existe o paredão de areia. Ou seja, eu estou totalmente conectada. Na medida que aquela criança ela vai crescendo, esse paredão de areia também vai crescendo. Ou seja, diariamente nós, como pais, precisamos todo santo dia estabelecer uma ponte para entrar dentro daquele mar que são nossos filhos. Porque quanto mais eles vão crescendo, mais o paredão também vai crescendo e mais nós temos que nos perguntar se nós estamos estabelecendo pontes diariamente ou não. Então, o todo santo dia é uma atitude diária de eu perceber aquilo que posso melhorar. Uhum. Mas não amanhã, não me crucificar porque não fiz no ontem, mas hoje, nesse dia de hoje, tendo paciência comigo, respeito com o meu processo, sabendo que vou errar muito, que sou imperfeita, mas sempre tendo essa paciência, esse olhar amoroso. Esse é um dos pontos, né? Então, entendendo isso, que eu consigo, eu me transformando, eu consequentemente levo para os outros. Não, não, não é uma obrigação eu criar um plano de ajudar os outros, não é isso, né? É eu me transformando e eu conseguindo levar essa minha transformação. Que aquilo é uma coisa que eu falo, eu até estava falando com o Lu antes aqui, que é, você acredita, Dre, que as pessoas, elas nascem, podem nascer ruins, ou elas nascem sempre boas? O que, que você acredita? Eu acredito que nascem sempre boas. Nascem sempre boas. As pessoas, elas nascem boas. Todas as virtudes são colocadas por Deus dentro do coração de todos nós. As pessoas, elas são como sementes, onde nessas sementes tem virtudes como coragem, amor, esperança, fé. Tem tudo. Tem tudo nessa semente. Na essência, semente. Né? Tem tudo. O que acontece? Assim como a semente, pode ser que essa semente caia numa terra que é uma terra cheia de pedra e que lá não vai conseguir dar frutos. Pode ser que caia numa terra boa. Mas ainda caindo nessa terra boa, não significa que dará frutos. Porque existe todo o processo do ambiente, o processo do cultivo, o processo do preparo. Então, as pessoas, elas nascem com todas as suas potencialidades. Agora, se vão usar ou não, isso vai ter vários fatores que vão influenciar. Como, por exemplo, o ambiente, né, que a gente fala muito. Sim. Que o ambiente influencia. Então, é isso que você está falando. Mesmo o ambiente influenciando, as pessoas, elas têm escolhas. Não é fácil, não é uma coisa simples. Assim, ah, não, eu escolho X, Y, Z. A gente sabe que, às vezes, a pessoa quer escolher X, Y, Z, mas a vida leva para o ABC. Sim. E está tudo certo. O que é importante, e o que eu gosto de dizer, porque... Não sei se você sabe, mas, por exemplo, existem algumas linhas de religião que sempre se coloca da seguinte forma: todo mundo nasce ruim.
E aí tem que ir se purificando ao longo da vida. E tem outras linhas religiosas que acreditam que todo mundo nasce bom. E tem algumas linhas filosóficas, ideológicas, outras ideológicas, que dizem que a pessoa ela é boa por natureza e vai ser sempre boa, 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 boa. Aliás, é esse o fenômeno que acontece hoje na internet, que tem uma ideologia que diz que a pessoa é sempre boa e a pessoa que é sempre boa, ela começa a se abrir inconscientemente para ver o erro do outro. Porque ela sabe, que ela está sendo doutrinada que ela é boa, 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 boa. Então ela quer olhar o erro do outro, ela julga, invalida, castra, e aí começa o cancelamento da internet, essas coisas todas que a gente vê acontecendo, sim, que está acontecendo cada vez pior e cada vez mais. Então eu entendo sim que também não é nem 8 nem 80, nem todo mundo nasce ruim e nem todo mundo é bom e vai ser sempre bom. Nós temos os altos e baixos. Agora, eu acredito nisso, que todos na sua essência nascem bons, pessoas boas, com essência do amor, da positividade, só que o meio é aquilo que você falou, a semente ela pode nascer numa terra fértil e vai crescer maravilhosamente bem. Pode nascer no meio de um concreto e às vezes ela nem consegue germinar, mas outras germinam ainda assim. Sim, né? Com certeza. Mas enfim, é o que é. Então acredito muito que a gente vai se lapidando, vai se pulindo, a gente consegue, mas a gente tem que querer, né? As pessoas têm que desejar. E as pessoas que estão lá te acompanhando no Instagram, todas essas lives que você faz, elas estão escolhendo sim a permissão. Elas estão dando sim a permissão. E quando a pessoa dá sim, a permissão de mergulhar dentro dela, de ouvir o que você está falando, ela vai crescer, transformar. E aí tudo vai acontecer, que é aquela parte do horizontal. Ela, na transformação, ela vai levar as coisas boas para as pessoas. É incrível. É o disponível, né, Mar? Porque o processo de transformação, se formos pensar em recomeçar, e recomeçamos todo santo dia, nós teríamos que pensar na transformação, mas a transformação ela se dá a partir da disposição. Para que eu me transforme, eu preciso estar disposta a isso. Porque se eu não estiver disposta, eu me saboto, eu deixo com que o medo me domine, a culpa, os sentimentos infrutíferos, infecundos. Então, isso que você falou de estar disponível faz toda a mudança. Não tem como, por isso que às vezes as pessoas me perguntam assim, ai, Dede, eu consigo mudar o outro? Ninguém muda ninguém. A pessoa ela tem que estar disponível para o processo de mudança. E isso gera tanta dor, né, Marcelo? Porque, às vezes, dentro de casa, nós como pais, a gente quer, às vezes, mudar aquela criança ou aquele filho. Como criança é muito mais fácil, porque nós temos ali um poder e um domínio que, de fato, a gente consegue fazer uma influência maior. Eu brinco com eles que é assim. Quando ainda são pequenos, eu imagino a criança como um jogo. Como um jogo no sentido assim. Imagina bolas. E daí você tem 10 bolas. Quando a criança nasce, essas 10 bolas estão com você. Da medida que essa criança vai crescendo, você vai entregando bolas para que ela possa jogar também. Mas no início, todas as bolas estão com você. Você tem o domínio. Uhum. Então, na medida... Você é o dono da bola. Você das é o bolas. Dono da bola, isso mesmo. Mas na medida que essa criança ela vai crescendo, você vai entregando a bola. Vai ter um determinado momento que essa criança vai estar com todas as bolas quando ela cresce. E para que ela se transforme, ela precisa estar disponível para a mudança. Então, não tem mais como o pai pode aconselhar, pode, a mãe pode. Mas o processo de transformação, seja com marido, mulher, amigo, ele passa pela ponte. Ou seja, quando eu bater na porta, aquela porta precisa estar aberta. Porque se ela não estiver aberta... Quantos treinamentos você já fez, Marcelo? Você entrega tudo. Eu sou testemunha viva disso. Eu fiz todos os seus treinamentos, sou Lilman... Por natureza e na veia, tatuada na veia. E o que você faz? Entrega tudo. Mas quantas pessoas já foram lá e mesmo com tudo entregue não fizeram? Então, foi culpa do treinamento? Lógico que não. A pessoa ela tem que estar disponível para o processo de mudança. Tem que estar disponível para o processo. E é engraçado que acontece. Tem pessoas que... É interessante que elas... Até dei o exemplo que você, o Lu, o Minotouro, vocês três estavam aqui hoje,
Você ainda está, né? Eles já foram embora. Mas são excelentes alunos, porque vocês estão à disposição, estão, deram sim para o coração aberto. E com o coração aberto, cara, vocês são alunos incríveis. E o que são alunos incríveis? Pô, que são humildes, que querem ali aproveitar o máximo possível de tudo que a gente passa. Porque um detalhe, uma coisa pequena que é falada, isso cresce, se expande, vira do micro para o macro. E engraçado que tem... E tem aluno, que é um barato, que é assim, por exemplo, tem aquele aluno que ele tá tão ele racionaliza tanto, que ele começa a racionalizar, que o copo dele tá cheio. Então ele não tem mais, não deixa entrar nada. E aí ele acaba perdendo o micro, que é um micro que pode se transformar em algo gigantesco, que pode fazer uma grande diferença para ele. Tem o coração aberto, o copo vazio, ele é muito importante. E eu vou falar uma coisa para você. Eu não importa se algumas pessoas perguntam assim, Marcelo, mas você ainda faz algum curso, faz alguma coisa? De vez em quando eu faço. E todas as vezes que eu fiz, eu fui de coração aberto, fui com meu copo totalmente vazio. Porque a gente sempre está aprendendo, a gente nunca vai lotar. Nunca vai lotar. Sim, somos seres inacabados. Sempre teremos alguma coisa para poder preencher, entende? Estamos então, em constante processo de evolução, de aprendizado. Que nem eu estava conversando com o Luíde agora, a gente fez o programa todo santo dia aqui no seu estúdio maravilhoso, e eu estava conversando exatamente isso com ele, que tem portas que nós só vamos acessar dentro do nosso coração quando chega, por exemplo, a porta da rejeição. Eu só vou acessar ela quando eu me sentir rejeitado por alguém. Uhum. A porta, por exemplo, da crítica do outro. Eu só vou acessar essa porta quando alguém me criticar e eu disse, nossa, vou ter que cuidar disso, doeu em mim. Uhum. A porta da perda, quando alguém falece, eu só vou acessar essa porta quando ocorrer esse acontecimento. Então, no autoconhecimento, embora nós possamos ter um autoconhecimento, que sou eu fazendo minha meditação, minha oração, tem outras tantas portas que elas só vão ser abertas quando algo externo me acontecer. Uhum. Então, é muito bonito eu estar disponível para tudo e compreender que cada coisa que me acontece são oportunidades também de eu me conhecer e me elevar. Dre, mas você sabe que tem pessoas que não estão preparadas para certas portas quando abrem. Sim. E eu vou fazer a pergunta para você. Traz aí do seu coração. O que você acha que acontece quando a pessoa ela não está preparada para essa porta? Por que, que essa pessoa não está preparada? O que faz a pessoa... Não, e aí reage mal? Ou, por exemplo, não reage, trava, bloqueia? Ou fica apática? Ou dá um passo para trás? Ou entra em pânico? O que acontece? Sim, o que acontece... Pessoalmente, eu compreendo que o primeiro motivo é falta de maturidade para lidar com aquilo. Sim. Então, quando eu me fecho, pode ter vários caminhos. Quando eu me fecho e eu tenho uma fuga, é porque eu ainda não consigo, eu não tenho capacidade de entrar dentro daquele território. Porque entrar dentro daquele território, para mim, é muito maior do que eu consigo enfrentar. Para dar um exemplo, e para que fique mais fácil, é como se eu compreendesse que aquele obstáculo, aquela dificuldade, é muito maior do que eu. Uhum. E isso reflete uma falta de capacidade de revisitar quem sou e fazer processos de reelaboração dentro de mim. E será que tem gente que às vezes ela não conhece? Eu vou te dar um exemplo. Eu, por exemplo, eu não fui... Olha, esse é o caminho que eu quero seguir com você. E eu já vou dar o meu próprio exemplo. Eu não fui preparado para lidar com a porta aberta da baixa autoestima. E quando eu tive a primeira vez essa porta aberta da baixa autoestima, foi super complicado de lidar com isso. Eu não sabia como lidar, não sabia como superar.
E isso reverbera negativamente em várias outras portas que vão se abrir. Que aí depois abre a porta da angústia, abre a porta da ansiedade, abre a porta da. Ladeira abaixo. Aí vão Sim. abrindo várias portas negativas por causa de uma porta que você não tinha maturidade, como você falou, para lidar. E aí? Onde é que está a Eu, solução sim, disso? e é interessante que nós temos empatia, porque eu também sofri desse Também processo aconteceu de isso com você? muito, de, nossa, eu tinha uma estima lá embaixo, e nós sabemos que, na verdade, primeiro vem a autoimagem é como eu me vejo, e a autoestima é o que sinto a partir do que me vejo, do que vejo. Então, para quem sente isso como nós, que nós sentimos, na época eu não tinha essa maturidade. Então, assim como você, eu, por muito tempo, eu fugi, eu me afastava de pessoas, eu aceitava aquela imagem negativa que eu via a meu respeito. Então, para quem está nos ouvindo, eu vou dar um conceito teórico, corroborando que a teoria não transforma, a teoria dá insight, para que a partir desse insight a pessoa possa praticar no seu todo santo dia. Então, sabendo que autoestima é sentimento daquilo que vejo, e que primeiro vem a autoimagem, então quem está nos ouvindo e sente também isso que você relatou para nós, olhar para si e perceber primeiro como me vejo. Eu me vejo gordinha, eu me vejo magra, primeiro a parte externa. Eu me vejo como uma pessoa atraente, uma pessoa comunicativa. Como que eu me vejo? Tanto minha aparência externa, depois a minha comunicação. Escreve tudo. E depois que você escreveu o como que você se vê, tudo que for negativo, você perguntar, isso realmente é meu? Ou na minha infância, alguém falou isso sobre mim? Vamos dizer assim, ah, tímida, eu me vejo como uma pessoa, realmente era isso? Ou existia um rótulo que o meu pai e minha mãe falavam assim, ah, você não vai fazer uma apresentação de escola, você é muito tímido, você era muito bravo, nossa, é muito estourado. E então, perceber quais foram os rótulos que foram incorporados. Isso tudo é observação. Então, o primeiro passo faz o processo de identificação. Identifico como eu me vejo. Tudo autoimagem. Depois, se isso se relaciona com alguma voz que vi no passado. E depois, aí, porque eu só posso construir algo a partir do momento que eu sei o que eu estou construindo. Porque senão não tenho como construir. E depois eu construo como eu quero ser vista. Então, se eu coloquei, ah, eu gordinha. Não, mas realmente eu estou gordinha. É uma realidade. Então, o que eu posso fazer então se eu quero me ver mais saudável? Aí eu posso ir para a academia, eu posso fazer isso, então eu já coloco lá. Isso se a pessoa identificou que não vem só dos outros, é uma coisa que ela se percebe mesmo, é isso? Perfeito, porque o Tá. primeiro processo é como ela se percebe. Então, o primeiro processo é a autoimagem. Eu vou me identificar, porque se eu tenho uma baixa autoestima, é o que eu estou sentindo a partir de como vejo. Por isso que tantas modelos lindas, maravilhosas, têm baixa autoestima. Por quê? Porque, embora elas sejam isso para os outros, internamente elas não se sentem assim. Tem uma autocrítica muito E pode forte ser ali. e a coisa contrária, por exemplo, a pessoa sabe que para ela tá bem, mas os outros falam o contrário. Eu acho que gera o mesmo resultado de será que gera? Acho Ela que se sim, né? sente bem e o outro Ela julga. vê que a autoimagem dela tá ok, mas tem gente julgando, por exemplo, com a galera que faz bullying, tá julgando lá, fazendo bullying, que ah, não, você é isso, é aquilo e tal. Aí Isso vai pode acontecer também, refletir, né? sim, isso acontece muito, só que daí ela vai sentir ou não, dependendo de como ela se vê. Porque, por exemplo, se eu me vejo de fato bem, podem falar o que for, não vai reverberar dentro de mim. E aí, como é que fica o exercício, então, se Ah, for tá. desse jeito? Então, ó, primeiro, identifica como você se vê, autoimagem. O que for negativo, porque o que for possível é maravilhoso, né? O que for negativo, perceba se aquilo existe uma voz do passado que alguém colocava você no rótulo. E, posteriormente, você vai fazer o processo de construção. Para cada um desses, como eu desejaria ser vista? Depois que você colocar o como você deseja ser vista, quais os passos eu vou dar a partir de agora? Para que eu possa começar a sentir isso. Então, exemplos, para ficar mais fácil. Se eu me vejo como gordinho de fato, eu estou, é uma realidade, quais são os passos que eu posso dar? Se eu me vejo como uma pessoa não atraente, quais são os passos que eu posso dar? Conversar mais. Ah, eu tenho vergonha de conversar. Ler antes de conversar sobre aquele determinado assunto, para existir uma preparação. Então, é de fato eu perceber
de forma específica, porque se eu não trago para a especificidade, fica tudo muito no abstrato. Uhum. E o que Sim. é abstrato não transforma. Uhum. Uhum. É geral. Tem que ser uma teoria com base. Né? Senão... Isso, com base. E a partir disso, você vai dando passinho de cada vez. Não vai adiantar você fazer esse exercício hoje, achar que amanhã está tudo resolvido. Né? Então, você vai fazendo hoje. Aí você... Nossa, hoje eu me senti melhor fazendo isso. Aí você faz amanhã, faz depois. E daí você vai... voltando a ter uma autoestima, que é a estima por você do jeito correto. Porque o que, que aconteceu? Uma internalização do amor do jeito errado. Uhum. Então, lá atrás, essa pessoa, assim como eu vou dar meu exemplo, fica mais fácil. A minha mãe, ela era extremamente insegura. Minha mãe era muito submissa. Ela dava amém para o meu pai para tudo, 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 tudo. E o que, que aconteceu? Eu, embora quisesse ser forte como o meu pai, que era quem... levava a casa, tinha aquele poder todo, eu me identifiquei totalmente com minha mãe. Então, eu também era insegura, eu me achava burra, eu me achava feia. Então, eu tive o processo de identificação com a minha mãe. Então, por mais que as pessoas me dissessem, nossa, Andresa, você passou no vestibular de primeira, quando eu passei no concurso. Você passou num concurso super difícil. Eu não consegui enxergar aquilo. Por quê? Porque eu tinha uma baixa autoestima. Eu não sentia que a minha imagem... refletia aquilo. Uhum. Então, a partir desse momento que tem o processo de identificação, então, o mais importante para quem está nos ouvindo é fazer esse primeiro processo que a gente está conversando. Nossa, eu sinto isso que ela está falando. Eu me identifiquei. Aí você vai investigar os motivos e já trazer as soluções, que vão ser diárias, constantes e consistentes. E quando que você sabe que resolveu? Ó, resolver não resolve nunca, tá? Porque sempre a gente vai ter uma portinha que vai abrir que a gente não imaginava. Por exemplo, às vezes a gente gosta muito de um amigo, de uma amiga, enfim. Vamos dar um exemplo, né, que acontece na nossa vida prática. E você manda uma mensagem para essa pessoa e às vezes a pessoa tem suas super demandas durante o dia, não vê, vamos dizer assim, e não te responde mais, nem viu aquela mensagem. Dentro de você, talvez, você sinta exatamente que vai ter que trabalhar aquilo. Nossa, fiquei triste, não gostei, fez isso. Aí foi uma portinha que abriu. Aí você diz, opa, olha ela aqui abrindo de novo. Deixa eu entender o que é que aconteceu. Uhum. E é uma construção diária, a partir das portas que se abrem. Joia. E no caso da pessoa, por exemplo, ela tem certeza que ela não é aquilo, só que os outros vêm e ficam impondo, como fazendo bullying. Não, você é isso, você é aquilo e tal. E aí a pessoa ela tem que, na verdade, tratar de não se deixar... Se influenciar e nem afetar o que os outros estão falando, ou que os outros. Porque tem esse lado também, né? Tem um pessoal que se preocupa muito e deixa se afetar ao que os outros pensam, ao que Sim. os outros acham em relação a isso. Então também é importante esse muito aspecto. Muito importante, né? Isso eu falo muito com eles na live, porque eu gosto sempre de trazer o exemplo de Jesus para falar sobre isso que você está mencionando. Jesus, se você for na Bíblia, você sempre vai ver que ele diz assim, eu sou, eu sou, eu sou. Ele nunca fala, eu serei, eu era. Ele sempre fala, eu sou, eu sou. Quando nós sabemos quem somos, nós podemos até ser influenciados. Por exemplo, num dia que acontecer, a gente vai ficar chateado, é óbvio, somos humanos. Alguém falou, me julgou, me criticou em relação ao assunto, principalmente se aquela pessoa, às vezes, é especial para a gente, às vezes, nossa, mas não entendi... Mas aquilo não permanece dentro de mim. Quando que eu sei que eu estou com a estima legal? É quando eu sei quem sou. Então, mesmo que você fale algo sobre mim, e nas primeiras horas aquilo reverbere dentro do meu coração, às vezes um dia, depois eu não alimento mais aquilo. Por quê? Porque eu sei que não é real. Uhum. E daí é importante para quem estiver nos ouvindo, se estiver alimentando, se isso durou mais de uma semana, foi durando... Olhar o que você está acreditando daquilo que foi falado. Uhum. Porque daí existe uma crença aqui dentro de você. Saiu do outro para entrar dentro de você. Uhum. É. No meu caso, a minha baixa autoestima, ela era diretamente ligada aos resultados. Então, eu não consigo, por exemplo, né, a gente não tem um resultado específico. E aí vem o sentimento de fracasso, de derrota... E esse sentimento, na época, quando me pegou pela primeira vez, eu não sabia como lidar. Sim. É, e aí gerou a baixa autoestima, que gera uma série de outros detalhes. Eu penso, Dre, que é muito importante, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui dessas portas que se abrem, né?
Então, lembra que eu estava conversando com o Minotouro aqui, o quão importante é o bate-papo que o mestre lá na academia faz com as crianças, e tem a hora, né, o momento do mestre, alguma coisa assim, sim, que o mestre traz sabedoria, traz algumas informações que são importantes para a criança poder começar a se condicionar a uma série de fatores que vão blindar justamente a essas portas que se abrem. E não só dentro, no caso, a própria academia dos irmãos Nogueira, essas academias, elas são uma ajuda, um extra educação. Então eu entendo muito bem que faz muito parte, a princípio, que os pais ajudem ao máximo as crianças nesse ponto. Então, e se não, como por exemplo os nossos pais, né? Nossos pais antigamente, os pais da década de 60, 70, 80, 90, eles não tinham uma certa preparação para poder ajudar nesse sentido. Por isso até que a gente pensa assim, caramba, se eles não tinham inteligência emocional, eles não conseguiam nos ajudar com a inteligência emocional, com resiliência, entender as adversidades que podem acontecer. E hoje nós temos ferramentas que ajudam em todo esse processo. Mas eu vou dar um exemplo aqui para a galera até poder entender. A Stephanie, ela tem 3 aninhos e 4 meses. Você acredita que ela não gosta de perder? Ela não quer perder, ela só quer ganhar? Cara, ô Dan, acredito. Tu não tem ideia. Tudo ela quer competir comigo. Ela não tem irmãozinho mais velho? Então ela fala assim, pai, vamos tomar banho? Eu vou tomar banho primeiro, vou ganhar de você. E sai correndo. sai correndo. Aí, pai, você tá comendo? Eu tô comendo também. Vou comer primeiro, vou acabar antes de você. Olha tudo só. Ela quer competir e aí vem o lance. Ela não quer perder de jeito nenhum, cara. De jeito nenhum. Aí, beleza. Só que aí, qual que é o erro? O erro, talvez, é o quê? Ah, é criança, deixa ganhar. É criança, deixa ganhar. E aí a pergunta é, como que essa criança vai ficar preparada à porta que vai abrir da derrota? Quando ela tiver a primeira experiência de uma derrota, como é que ela vai conseguir? Entende? Como que ela vai lidar com isso? Ela não vai saber lidar com essa porta. Que é como eu não soube lidar com essa porta. Entende? Então, tem muito da criação dos pais. Então, o que eu faço? Às vezes você ganha. Ah, sim. É claro. É lógico. É lógico. E ela, como fica? Então, aí que acontece? A ela, sem contexto, ela vai ficar chateada. Uhum. Certo. Sem contexto. Então, qual que é o meu contexto? Filha, ó, o papai ganhou. Ah, pai, não sei o quê. Pô, por que você não... Ah, não, mas eu não gosto de perder, não sei o que lá e tal. Falei, filha, na vida é assim. A gente ganha e a gente perde. Você vai perder mais vezes além dessa. Sabia disso? Aí ela fica processando. Ela é muito pequenininha, ela fica processando. Ela fala assim, agora parabeniza o papai. Dá parabéns pro papai, porque o papai ganhou. Aí quando ela ganha, eu falo, parabéns, filha, você ganhou. Entende? Então é esse o ponto. E eu não estou dizendo que eu sou perfeito e que nem vou conseguir fazer isso em todos os aspectos. Mas o quanto a gente conseguir ter consciência e identificar o quanto que a gente pode ajudar uma criança, principalmente nossos filhos, né, que estão mais próximos da gente, esse é o ponto, Dre. Sim. Sabe? E você falando, me lembrou totalmente a Lizzie. A gente passou e passa. Ela melhorou, lógico, agora ela está com 10 anos. Mas eu e Thiago, a gente, inclusive, precisava fazer com que viesse esse gatilho nela para que pudéssemos trabalhar. E vou te exemplificar. A gente já tinha percebido, assim como você percebeu com a Stephanie, que ela não sabia perder. Então, como a gente sabe que a gente precisava acessar aquilo, o que a gente fazia? Sempre no final do dia a gente ia brincar, nós quatro, no parquinho, e nós brincávamos de verdade, não favorecíamos ninguém, e tinha vezes que ela ganhava e tinha vezes que ela não ganhava. Então, nessas oportunidades que ela não ganhava, era a porta que se abria para a gente poder trazer exatamente essa ressignificação. Fazer uma intervenção ali e ressignificar. Uma intervenção Maravilha. E ressignificar. E uma das coisas que a gente falava, assim como você falou que na vida a gente ganha, a gente perde, eu gostava de frisar com ela que a perda não é de verdade uma perda, é um aprendizado. Aprendizado. E eu falava assim, Lizzie, na vida, mamãe acredita que ou ela ganha ou ela aprende. Porque aquela perda, na verdade, ela não é uma perda, porque você aprendeu algo com aquilo. E a gente vê com Thomas Edison.
as tantas milhares de vezes que ele não conseguiu. Que ele não conseguiu um resultado. O resultado foram as milhares de vezes que ele viu que não era por aquele caminho. Uhum. E daí ele foi reformulando outro caminho, até que ele chegou no caminho que trouxe a luz. E na nossa vida é assim. Esse diálogo que nós fazemos com nossas crianças nada mais é do que colocar luz. É iluminar, para que elas expandam a consciência e percebam que não é ruim errar, que não é ruim falhar, que não é ruim perder. Que, na verdade, a primeira vez que ela tentou andar, ela não andava, ela caiu. Quando ela começou a falar, ela falou tudo errado. Quando ela foi andar de bicicleta, ela caiu. E às vezes, né, Adri, às vezes a derrota, às vezes o fracasso, o erro prematuro é até bom. Sim. Erra logo. Pra você aprender logo. Sim, né? Não? Oh, erra logo pra poder acertar o mais rápido possível. Poder... Né? Imagina aí precisa ficar... de humildade. Caramba. É, então. É, porque às vezes precisa de humildade. As pessoas elas não têm humildade pra errar logo. Aí ficam no processo do perfeccionismo. Preparando. Porque eu não quero errar logo pra não ser chamado exatamente. Pelo outro de fracassado. Ou que e aí não sofre, né? Aí sofre. Perfeição não existe. Perfeição. Agora, quando a pessoa é humilde, ela avança de um jeito. E para quem me ouve, está ouvindo, eu falo muito na live, como que ser humilde? É você já mostrar sua vulnerabilidade. Eu não sou boa naquilo, olha, gente, eu estou aprendendo isso aqui e tal, me ajuda a aprender junto. Então, eu já falei que é aquilo. Aí, se acontecer algo, eu já me dei a permissão e já mostrei para o outro também. Então, eu tiro aquele peso do outro. E o outro, ao contrário, vai tentar me apoiar. Porque, uhum. assim como eu... enfrenta inúmeras coisas as quais está iniciando. Uhum. Maravilha. Dri, agora vamos lá. Antes da gente falar um pouquinho do livro, que eu quero falar do livro com você, quero saber de você o seguinte. Você tem todo esse lado espiritualizado, que inclusive quando você está fazendo as suas lives, muitas vezes você sente até que você deixou aberto para que o Espírito Santo, que uma energia de Deus, alguma coisa venha e use você. É bem isso mesmo? Sim. É desse jeito? Eu me coloco total como instrumento, canal. Isso, show. Canal. E a gente sabe, Dre, que de alguma forma é preciso uma certa preparação, né? Não é qualquer pessoa que vai receber isso ou que vai ter da noite. Não estou dizendo qualquer pessoa, mas às vezes não acontece com estalar de dedos e de qualquer forma, em qualquer contexto. Dá para acelerar esse processo com uma preparação. E a minha pergunta é essa. Como que você se prepara? Como que você mantém a sua espiritualidade, sabe, com uma energia positiva, com uma energia forte, não só positiva, mas forte, que acaba influenciando, que acaba motivando as pessoas a fazerem o mesmo, porque você leva um exército com você. A energia tem que ser forte para conseguir levar um exército. E você tem esse poder, você sabe disso. Então, e aí esse poder? Existem alimentos para o corpo, existem alimentos para o espírito. Nós humanos aprendemos desde pequenininho a nutrir o nosso corpo. Como que eu nutro o meu corpo? Eu me alimento, eu me hidrato, faço meus movimentos, tenho meu sono. Esses são os alimentos que o corpo necessita. Uhum. Geralmente não nos é ensinado de uma forma muito profunda os alimentos emocionais e espirituais. Tá. Antes de você ir para os espirituais e emocionais, fala pra gente aqui, como que você, por exemplo, a hidratação, o que você faz? Como é que é a tua rotina de hidratação? Eu tomo, em média, 4 litros d'água por dia. Eu faço, alguns dias da semana, jejum intermitente. Teve período que eu estava fazendo, eu acho que eu passei um ano fazendo ele todo santo dia. Mas agora eu já não sinto mais essa necessidade que outrora eu sentia. Eu vou muito pelo meu corpo, porque... para quem está nos ouvindo, o nosso corpo conversa com a gente. Uhum. Então, eu escuto muito o que o meu corpo está dizendo em cada momento. Então, eu me hidrato. Eu, antes das lives, por exemplo, eu não me alimento. Eu fico apenas com a água.
Eu não como carne, já faz um período grande que eu não... E como você pode dizer, como é que aconteceu, Andresa? Foi uma intervenção espiritual mesmo. Eu comia carne e quando eu comecei a escrever o livro, que começou ainda com um livro espiritual que ainda não foi lançado, Deus ainda não permitiu que fosse lançado, mas uma hora vai ser, que é o da Liz, começou com esse livro. E nesse livro, quando eu abri a Bíblia e veio a história, eu senti dentro de mim dizendo assim, você não vai precisar mais comer carne. E naquele instante, do outro dia, eu já não tinha mais vontade de comer carne. E eu senti, depois desse processo, que eu comecei a me conectar mais forte com a espiritualidade. Muito mais forte. Então, eu também não me alimento de carne. Quando você faz jejum, você sente isso também? Você se conecta mais ou não? Muito mais. Muito mais. Não compara. Tanto que, de manhã, quando eu faço a live... Eu faço em jejum porque eu também sei que a minha conexão espiritual, ela não sofre influência do alimento. E por vários motivos, a gente sabe que o alimento, ele precisa demandar uma energia sua, além de todos os outros aspectos que poderíamos falar espiritual. Mas o alimento em si, eu não o consumo nesse momento, porque eu sei também que aquilo ali eu tenho que estar no canal totalmente sem intervenção. Para ficar mais fácil, para quem está ouvindo. Uhum, uhum. Sem intervenção. Quanto mais Sim. eu tiver... livre de qualquer estímulo externo. Então, eu me hidrato, eu não como carne vermelha, eu como muito coisas da terra. Então, sempre me alimentando, nada de saquinho, não existe saquinho lá em casa. Evitar o máximo possível de produto, né? Perfeito. Tem embalagem. Açúcar, tem isso, embalagem. É produto, não isso, é alimento. Né? Não é alimento, perfeita a definição. Açúcar, evito ao máximo, então, café sem açúcar, uhum. enfim... Então, eu busco essa alimentação, um sono bacana. Então, todo esse olhar, como que eu faço, Má? Tudo que eu vou colocar dentro do meu corpo, antes eu pergunto, isso vai me dar energia? E esse processo começou muito lá atrás, quando eu tive a Liz e a Laís. Foi a primeira vez que eu dei um significado muito importante para o alimento, porque como eu sabia que eu estava na gestação, eu fazia assim, esse alimento vai nutrir minhas filhas? Vai ser bom para elas? Aí eu comecei a dar Laís, esse significado. A Laís é a primeira, é mais velha? A Liz é a Laís. A Liz é a mais velha, depois vem a Laís. Tá. Mas aí você teve essa consciência mais na segunda Não, gravidez? Nas duas. Nas duas na teve? Liz ah, e na tá Laís, bom. Foi. Entendi. E depois seguiu, porque eu sempre converso com eles, que uma coisa é mudança. A mudança ela é muito difícil, porque quando estamos no processo de mudança, nós ainda não fomos transformados. Uhum. Então, primeiro vem eu buscar essa mudança. Então, eu faço um dia, vai ser difícil, dois dias, vai ser difícil. Quando crio o hábito, eu me transformei. Aí já não fica mais difícil. Então, hoje, eu tenho a rotina que eu tenho, alimentar, de sono, hidratação, e você diz assim, nossa, é difícil, porque, às vezes, para quem está nos ouvindo, ai, nossa, eu nunca vou conseguir, isso é muito difícil. Não, quando você... torna hábito e se transforma, você começa a gostar daquilo. Uhum. Então, aquele alimento que, às vezes, você não tinha sabor por ele, o teu paladar muda. Uhum. Você começa a ter um sabor incrível por aquele alimento, porque você também vê quanto que aquele alimento faz com que você fique bem, que você tenha mais disposição, energia para enfrentar seu dia. É incrível. Eu também eu tenho desses hábitos também. E as pessoas perguntam, como eu estou te perguntando agora, quais são os seus segredos para ter essa energia, etc. E muitas pessoas me perguntam isso. E engraçado, Dre, que as pessoas falam assim. Elas começam um discurso assim. Ah, eu quero saber como é que você faz aí, porque eu quero também fazer e tudo mais. Mas chega uma hora que elas não querem pagar o preço, não. Então, por exemplo, quando eu vou fazer qualquer tipo de treinamento, tem treinamento que eu passo ele inteiro em jejum. Dependendo do treinamento, quando é... de 2 dias e 3 dias, por exemplo, né? Não sei se o Dan lembra disso, mas no Poder Sem Limites, no Vida Extraordinária. Quando é de sexta, sábado e domingo. Sexta, você sábado e domingo. Não como nada. Aí o pessoal vai almoçar e eu fico só tomando água, café, e não como nada. Quando é mais longo, os primeiros dias eu não como, né? Fuma. Eu fumo, aí volta e meia eu desabafo e fuma. Caramba, essa noite eu não consegui dormir. Porque o jejum dá tanta energia pra gente que eu perco o sono completamente. E aí eu, né? Caramba, não consegui dormir, só consegui dormir 1 hora, só consegui dormir 2 horas. E aí ele fica assim pra mim, então, essa noite come que aí você vai ter soninho. Não, eu ainda fico mais um dia. Aí às vezes eu fico 3, 4 dias em jejum. Por exemplo, que é uma formação de 9 dias, de 8 dias. Aí às vezes é 3, 4, às vezes 2 dias. Mas isso já me dá um start muito importante para o processo.
E aí quando eu falo de jejum, hoje para mim jejum é uma coisa muito natural, muito fácil de fazer. Eu fico tranquilo. Primeiro dia, depois de muito tempo sem fazer jejum, o primeiro dia ele é mais chatinho. Aí você fica meio naquela, tal, com aquele desejo de comer alguma coisa, mas por causa do quê? De abstinência de gordura, abstinência de carboidrato, porque eu também não como carne, então acabo comendo um pouquinho, alguma coisa de carboidrato a mais, apesar de eu evitar, eu evito açúcar, eu ingiro hoje, você lembra, né, que antes eu comia mais açúcar, hoje eu como quase nada de açúcar, muito pouco de açúcar, farinha branca também é quase nada, enfim. Mas o que eu quero dizer? Quero dizer que as pessoas querem saber como que é, aí descobrem como que é e depois não querem pagar o preço. Então, fazer jejum é muito importante para todos os sentidos, para a sua espiritualidade. Quando eu também estou em jejum e eu começo uma turma em jejum, o meu processo é esse, é estar aberto à espiritualidade e eu faço as minhas orações ao longo do jejum. Que isso faz uma conexão e uma abertura de um campo energético, e aí essa é a minha crença. Eu não me importo se alguém não acredita no que eu acredito. Mas isso acontece, Marcelo, tanto que eu estava conversando com o Luíde. Só que tem aqueles que chegam para a gente e falam assim, ah, mas quero ver você provar isso cientificamente. Não tem como provar cientificamente. Mas daí nós damos nossos testemunhos. Mas então é o sentir, é o que eu falo para as pessoas. Você só vai saber se você sentir. Sim. Se eu não sentir, você não vai saber, não tem como você ter ideia do que eu estou falando. Sim, porque isso que você está falando é tão real que nós estávamos conversando sobre isso, que o campo que se abre nos treinamentos aos quais você ministra são campos quânticos muito elevados. Nas semanas que eu estou lá, eu recebo ligações das quais eu não imaginava. Verdade, é disso que eu estou falando. Volte bem, ela está lá e fala assim, caraca, está acontecendo isso, está acontecendo aquilo, cada dia é uma novidade. É surpreendente, Mar, eu não consigo te explicar. Eu entro dentro de um campo ali dentro que coisas acontecem, coisas aparecem, e daí o Lu falou a mesma coisa, Andresa, o que eu senti lá no treinamento do Mar, ele nem sabe ainda o que aconteceu, mas eu tive uma elevação assim, espiritual e tal, exatamente de um campo que abriu, que é muito poderoso, então acontece verdadeiramente isso, então essa espiritualidade que você tem, e que você já prepara aquele ambiente, vai muito com a sua força também, vai ser a egrégora da turma que é formada ali, mas o líder, o mestre, ele vai fazer com que essa experiência se expanda mais ou não. E você faz com que essa experiência tenha essa expansão. E daí a pergunta que você fez, né? Termino ela, você vai concluir? Peraí, deixa eu falar agora. A outra parte que as pessoas não querem pagar o preço. Que é o lance da carne, né? Ah, é verdade. É o lance da carne. E é super polêmico, a gente sabe disso. Mas as pessoas me perguntam, eu falo assim, eu não como carne. E eu também não ingiro outras coisas, mas eu acho que o principal é comer carne. Mas eu também, hoje eu não como mais ovo, não sei se já te falei isso, quase não ingiro leite também. Nem o queijo. Mas o queijo também muito de vez em quando. Assim, mas, por exemplo, hoje, não sei se você viu lá, eu acabei comendo um pouco de queijo, que foi um pão de queijo. Mas a outra coisa que eu comi foi praticamente vegana. Mas não é esse o ponto. O ponto é, a gente chega e fala, olha, tem o lance da carne. Aí a pessoa, tipo, a gente vê no semblante, a pessoa assim, ah, então não vou pagar esse preço. Né? E eu tenho uma crença, Dre, e depois eu vou te perguntar uma outra coisa também, que você é como eu, nesse aspecto energético. Mas antes de falar do aspecto energético, tem o da carne. Eu tenho uma crença, e que é muito polêmico isso, e a minha crença é, eu comer carne é como se eu estivesse me ingerindo a sensação que eu tenho, porque na verdade eu não tenho mais a sensação de comer carne, porque eu vou fazer 30 anos que eu não como carne. Eu vou 47 anos, eu parei de comer carne com 17 anos, então vai fazer 30 anos esse ano agora. E eu não tenho a sensação de comer carne, mas a sensação que eu tenho de pensar na carne, se eu tivesse que comer aquela carne, a sensação é que é como se eu estivesse ingerindo uma energia negativa, que é a energia da morte, do sofrimento, do medo, do pânico, que é o que os animais sentem durante o processo
desde o do nascimento, do cárcere, do espancamento, de tudo que acontece ali com o animal. Então eu tenho essa sensação, sabe? Tipo, se eu tivesse que comer, eu estou me ingerindo disso. Mas aí é polêmico, aí cada um tem a sua crença, tem gente que acredita em outras coisas, enfim. Mas é isso, só para começar a deixar claro aqui o que, que eu penso disso, porque é importante para a galera, eu acho, sabe? Eu te falei, né, que eu vou começar a lentamente falar mais sobre isso. E eu tenho, de grandes players do mercado, eu tenho que citar que a Andresa é uma das pessoas que não come carne. Como o Jerônimo Temer, o nosso irmão, também não come carne. Como o Tony Robbins também não come carne, enfim. E muitos outros que tem por aí. E a gente sabe, aí, por exemplo, eu não tenho muito parâmetro hoje, Dre, e aí é uma pergunta para você. Eu não tenho muito parâmetro hoje da diferença que dá na sensação espiritual, na espiritualidade, na canalização de energia do campo energético, quando se come e quando não come carne. Que você está há quantos anos sem comer carne? Comecei, foi no livro, 2017... Então, quase quatro anos. Quase 4 anos. Quase 4 anos. Então você tem mais fresco, podendo comparar. Então há 4 anos está muito mais próximo do que eu, 30. Que é 30. De 4 anos você consegue entender se como que é esse... E aí eu pergunto para você, como que é essa diferença? O fato de hoje você não estar comendo carne, como que você se sente em termos espirituais, energia... Como que é isso? Você consegue compartilhar com a gente? Até consigo, porque foi o que eu tinha comentado contigo há pouco tempo, que eu senti que eu não precisava mais me alimentar da carne. Uhum. E depois que eu não me alimentei, eu percebi como o meu boom de energia aumentou, tanto que escrevi os livros que escrevi em razão disso também. E como a minha conexão espiritual se elevou. Porque quando nós expandimos a nossa consciência, nós entramos em sentidos que nós não temos na teoria, na ciência. Uhum. Isso tudo é como você bem falou. Não é algo que a ciência ainda... Existem muitos estudos, mas como você falou, é polêmico. Só que nós falamos daquilo que a gente vive. Do que a gente sente. E o meu testemunho que eu posso dar... E daí quem está nos ouvindo, que faça os seus processos de um mês para perceber. Por exemplo, vou te dar Tiago, meu marido. Tiago, ele nunca se imaginou sem comer carne vermelha, porque ele é um homem grandão, fortão, super musculoso. Ele tinha a crença de que se ele não comesse carne, os músculos dele iam acabar, sumir. Porque ele tem 2 metros de altura. E ele tinha muitas dores nas costas, muitas dores, lombar, enfim... E ele disse assim, eu vou fazer o experimento, eu não vou comer mais carne, mas vou fazer por 1 semana, vou ver como eu me sinto. Essa 1 semana já vai completar quase 2 anos. Caramba, esporadicamente ainda come peixe. Não sabia peixe, que ele está tanto tempo sem comer carne. Esporadicamente ele ainda come peixe, mas não sente necessidade, só quando às vezes ele não canta. Mas a carne vermelha ele não come mais. E no caso dele, não foi nem por energia nada, foi uma opção para fazer um teste, porque ele me via com tanta energia. Aí eu falei assim, Tiago, experimenta. Eu penso assim, Marcelo, que nós, para crescermos e evoluirmos e melhorar a cada dia, nós precisamos experimentar o nosso corpo. Talvez, para quem está nos ouvindo, experimente, não dê certo, mas talvez dê certo. Então, que se dê essa oportunidade. No caso dele, ele deu. Hoje, mudou completamente. A energia dele aumentou muito. Ele fez outros processos, como tomar banho gelado de manhã, enfim... Mas, assim, é outro Tiago. E ele não deixou de ser musculoso. Não deixou de ser musculoso. Caraca. E não fica... As fotos mais recentes, eu não sabia que ele está 2 anos sem comer carne. Fotos recentes que eu vejo do Instagram todo santo dia, ele está lá, fortão. Fortão, forte. Então, assim, até para quem tem essa crença, não tem essa crença. Faça o teste com você. E olha que o Tiago nem come ovo. Então já, né? Porque as pessoas dizem, ele não... Cara, não nem come, ovo. Não, a gente é grão de bico, ervilha. É isso aí. Então muita brócolis, couve. Então tudo que tem fonte proteica, a gente está sempre ali se alimentando diariamente. Então, mas daí não é só em uma refeição. Acho que a nossa diferença é essa. Todas as refeições eu tenho uma porçãozinha de alguma coisa importante. Isso. E, Dre, olha, eu não suplemento em nada. Igual a mim. Absolutamente nada.
A Bianca, inclusive, você quer saber de uma coisa? Que a Bianca também, minha esposa, não come carne há muito tempo. E veio a ideia de que vamos suplementar com B12, por exemplo. Tá? Até teve uma época que eu suplementei com B12 por causa de crença. Porque alguém está dizendo e tal. Uhum. E aí você começa a acreditar. Sim. E eu comecei a acreditar nisso, que precisava suplementar. Aí eu suplementei por um tempo, acho que um ano mais ou menos, e depois eu larguei mão. Porque, cara, eu fiquei já tanto tempo sem comer carne e nunca tive nenhum efeito colateral negativo em relação à falta de comer carne, então aí eu não vou mais tomar essa suplementação. E a Bianca continuou. Sabe o que aconteceu? Ela ficou com over de B12, que é tão ruim quanto também não ter nada. Olha. E aí o que aconteceu? Ela parou de suplementar e agora normalizou. Agora, a B12 dela é normal, não é nem acima, porque é perigoso também. Eu não sei quais são os danos que dão. Dan, procura aí quem tem B12 no Google para nós. Quem tem B12 acima do normal, quais são os perigos para a saúde? E também nem abaixo, entende? Então, quer dizer, para ela normalizou, parou de tomar a suplementação. E alguns vão falar muitas coisas, etc. Mas, enfim. Agora, outra pergunta. Nosso corpo é sábio. Hã? O nosso corpo é sábio. Pois é, então. Tem a sabedoria própria. Talvez, eu já ouvi dizer que o nosso corpo, ele consegue, quando a gente não suplementa, ele consegue suprir. Aí tem gente que fala que, mas a B12 que o próprio corpo produz não é a mesma da carne, que não sei o quê, não sei o que lá. Tá bom, eu quase 50 anos, com o vigor que eu tenho, com a energia que eu tenho uma baita de uma energia, mesmo quando eu me entupia de farinha branca e de açúcar, eu tinha muita energia. Com menos é mais ainda. Até o, né, Dan? Quando eu tô de jejum, como é que eu fico? Elétrico. Fico louco, cara. Parece que eu... Caraca, você fica assim também? Também. Caraca. Ele tem as ideias, ele... precisa falar, ele sai se mexendo, tremendo, andando, fico sai focado, correndo, não para de andar. Sim. Tenho muitas ideias, sim. Eu começo a entrar em meditação sem fechar os olhos, as coisas vão aparecendo para mim cada dia com mais clareza. Mas aí, quem tem B12 acima? Ela pode ter fadiga, tontura, falta de energia e desfalência, né? Então vai levantar, pode quase desmaiar. Com excesso de B12. Excesso de B12 no sangue. Que é o que a Bianca começou a ter por suplementar. Porque não precisava, ela não estava precisando. Entende? Enfim, porque ela nunca teve nenhum exame, nem eu, de falta de B12. Simples assim. E nem aquele negócio de... E talvez você não também. O pior dos sintomas é o oposto. Ele tira a concentração. Tira a concentração. Deixa a pessoa sem concentração nenhuma, o excesso de B12. O excesso de B12. É péssimo. E, Dre, agora uma outra pergunta antes de você entrar nos alimentos emocionais, tá bom? Que é o seguinte. Eu já ouvi inúmeras vezes, e a gente já conversou sobre isso, por isso que eu vou te perguntar, para você poder compartilhar com a galera aqui. Eu já ouvi inúmeras vezes, por exemplo, terapeutas, coaches, treinadores, palestrantes, que, eu fui ministrar um treinamento e eu fiquei acabado porque a energia das pessoas ali consumiram a minha energia e eu canalizei toda a minha energia para aquelas pessoas e agora eu estou... Aí eu já ouvi a pessoa falar que fica 4 dias de cama depois de um treinamento. Aí eu já ouvi de tudo. A pessoa, eu fui fazer uma sessão de coaching e aí acabou com a minha energia, porque aquela pessoa estava com uma energia negativa e puxou, tirou toda a energia positiva que eu tinha. E assim vai, terapeutas a mesma coisa, palestrantes, eu fui dar uma palestra, mas aquela... Bom, enfim. Aí antes de comentar qualquer coisa sobre isso, eu sei qual que é a sua opinião e o que, que você vive em relação a isso. Compartilha com a gente, o que, que você vive em relação a isso? Porque você, cara... vamos lá. A Andresa, quando abre a live, ela abre um canal de conexão que é uma energia muito forte. Muito mais do que positiva, é muito forte. E se doa, contribui fortemente, profundamente com a galera. 1-2 vezes por dia. Algumas pessoas diriam assim, essa live, o pessoal está tão negativo ali, que roubou toda a minha energia. A gente sabe
que às vezes vêm para as nossas lives, para os nossos eventos, pra... pessoas que estão muito negativas. Como que você lida com isso? O que, que você sente? O que, que você? Qual a tua crença em relação a essa questão? Eu sinto exatamente muito amor e muito transbordar. Toda vez que eu ligo a live, eu sinto tanta energia, porque eu sinto a energia que vem, que ela não é só minha, é uma energia que existe dentro de mim, que se conectou com o coração de Deus e que a partir Peraí. Tá. A chuva tá... Se a gente aproximar aqui, será que não ajuda? Tá muito chiado. Vê aí como é que... Você tá ouvindo o que a gente tá falando? Se eu falar mais perto, como é que fica? Tá melhor? Alô? Fica melhor? Tá chiando um pouquinho. Mas tá melhor assim? A gente pode até comentar. Pô, tá uma delícia. Aliás, é muito bom. Só pro pessoal poder entender. Só pra pessoa poder entender, aqui agora essa época que a gente tá aqui em São Paulo, janeiro e fevereiro, chove demais e tá uma tempestade agora. Então você deve estar ouvindo um chiadinho, tá tudo bem. É de chuva, nada demais. Só aproximar um pouquinho mais o microfone, dá pra gente seguir. Isso, dá sim. Beleza? É chuva de verão, pessoal, daqui a pouco passa. Chuva de verão. E acho que agora aproximando até o retorno ficou maior, né? Então eu ia pedir pra você dar mais retorno pra gente, nem precisa. Tá top. Maravilha. Bora lá. E aí, então quer dizer que você... É chuva de bênçãos. É chuva de bênçãos. É verdade. É a crença. É a crença. É o significado que a gente dá. Sim. Né? E quando eu entro na live... Marcelo, esse tema é muito bonito você trazer, porque como você é treinador dos treinadores, e a gente lida muito como treinador com esse aspecto de muitas pessoas, de compreenderem que... Depois do treinamento, elas vão precisar restabelecer totalmente suas energias porque perderam, porque outro roubou ou que foi embora. E, na verdade, isso vai acontecer diante da sua permissão e das crenças que você tem. Ou seja, quando você dá o significado, o sentido de que você está ali como um canal, que você é um canal, é um instrumento em que você vai passar o conteúdo... E que tudo está passando por você, mas não fica com você. Eu gosto de dar um exemplo muito parecido com a meditação. Para que a gente possa meditar, a gente apenas observa. Os pensamentos vão passar por nós e simplesmente eles vão passar. Eu não preciso me identificar, eu não preciso parar naquele pensamento. Numa live, quantas vezes eu estou ali e eu vejo alguém, às vezes, tecer algum comentário, às vezes até acontece de ter críticas também. E como em treinamento vai ter sempre aquela pessoa que às vezes fica levantando muito a mão, ou que não gostou disso, não gostou daquilo. Se eu me identificar com aquilo, ou mesmo se dentro do treinamento, depois da identificação com a dor do outro, porque é óbvio, vamos dizer que a gente está dentro do treinamento e essa pessoa não é má, é o contrário, essa pessoa é muito legal, mas ela está sofrendo muito, que é o que acontece muitas das vezes. Eu vou ter o processo de identificação com a dor do outro, mas depois eu deixo aquela dor do outro com o outro e eu passo por aquilo. O que acontece muitas das vezes é que a pessoa não consegue fazer esse processo de entender que é um instrumento divino, é um canal, e que mesmo que eu faça o processo de identificação, que é muito importante para que eu tenha compaixão e o compartilhar, e a empatia, a confiança, depois eu devolvo para o outro. Eu não preciso carregar o que é do outro. Até porque, se eu fizer isso, vai ser injusto com o outro e comigo. Uhum. Então, eu acho que parte também, além da crença, da compreensão. Porque quando a gente coloca compreensão e sabedoria nisso, quem sentia vai dizer assim, nossa, interessante essa ideia. A partir de agora, eu vou para o treinamento entendendo que eu sou um canal, eu sou um instrumento, que vai existir muitos processos de dor, muitas pessoas que estão com energia baixa. Talvez, em algum momento, eu pode até ser que eu tenha me identificado tanto com aquela pessoa que a minha energia deu uma diminuída, já que somos energia, vamos fazer sempre o equilíbrio. Mas depois, quando eu deixei o outro com a dor dele, eu volto para a minha realidade. Mas, às vezes, a pessoa não consegue fazer esse desapego.
E é importante ter essa consciência para que da próxima vez que isso acontecer, dizer, opa, deixa eu entender aqui o que aqui dentro de mim eu preciso trabalhar. Uhum. E aí minha crença é nessa linha também. E como a gente abre esse canal para se conectar com Deus, com a espiritualidade, e poder trazer para dentro do nosso evento essa energia forte e positiva, eu normalmente eu digo isso, que na realidade eu fico revigorado, sabe? Eu acho que a gente canaliza a coisa positiva, eu fico cada vez mais revigorado. E é engraçado que, por exemplo, vou dar um exemplo aqui para o pessoal poder entender. Eu tenho um treinamento forte impacto emocional, que é o COI, que a gente dorme pouco pra caramba e tal. E são 3 dias. Aí depois eu pego mais 8 dias de formação, da formação do treinador. Aí soma, são 11 dias, direto, em pé, sem sentar, dando treinamento, falando. E eu não canso. Simples assim. Não perco a energia, entende? É simples assim. Por quê? Porque a gente fica com um vigor muito mais elevado por justamente ter um entendimento e ter a crença. Se eu acreditar que na realidade eu vou ficar acabado, cansado, eu vou ficar desse jeito. Sim. Agora, se eu acreditar que não, cara, isso é um trabalho tão do bem, é um trabalho tão importante que vai ser tão do bem que vai só me fazer bem. E vai fazer bem, consequentemente, para as pessoas. Simples assim. Sim, é a crença. Sim. É a crença. E a pergunta que você fez é como se alimentar espiritualmente? Aí tem espiritualmente e emocionalmente. Emocionalmente. O que acontece? O nosso corpo é muito fácil de todos que estão aqui nos ouvindo entender, porque eles fazem desde pequeno, desde que nasce. A criança já vai ter o cuidado com a alimentação, trocar a fraldinha. E espiritualmente, como que eu, Andresa, me alimento no espírito? O espírito é aquela contramaré, lembra que eu conversei no início? Que enquanto a vida está o tempo inteiro nos convidando para a correria, para as distrações, o espírito ele só tem como ser alimentado no silêncio, na reflexão, na meditação, na oração, numa boa leitura, numa autoanálise, numa autoobservação, investigação. Então, como que eu alimento o meu espírito? É a partir de todos esses olhares para dentro. Então, toda vez que eu olho para dentro de mim, eu estou alimentando o meu espírito para entender o que ele quer, para entrar em consonância com aquilo que vivo. Por que que acontece? Nem sempre o que nós já temos de crença teórica dentro de nós é o que nós conseguimos viver. Uhum. Isso causa muita dor, porque às vezes a gente não se perdoa, não tem o auto-perdão, porque a gente não está sabendo viver algo ainda. Quantas vezes eu, Andresa, já não quis tomar uma determinada decisão, mas eu sentia que ainda não era o momento, eu não estava pronta. Então, dentro de mim, já existia tudo preparado, mas eu não estava ainda conseguindo viver. Então, quando eu vou me alimentando espiritualmente, é como se eu fosse criando músculos para o momento que aquela mudança, aquela decisão vai ser vivida externamente, através do corpo, através das atitudes. Então, o alimento do espírito, ele vem muito desse movimento de diminuir o alcance para o meu coração. É um caminhar dentro do coração. Ele é diário, ele é a partir de leituras, meditação, oração. E emocionalmente, é quando eu percebo e entro em contato com minhas emoções. Então, diariamente, nós temos milhares de emoções. Não tem como eu apertar um botão e dizer, não vou sentir medo. Uhum. Não tem como eu apertar um botão e dizer, não vou sentir insegurança. A emoção, ela simplesmente vem. Uhum. Tem um estímulo e ela surge. Diante desse surgimento, aí que eu vou trabalhar. O medo surgiu, mas quem vai dirigir a minha vida? É o medo que surgiu ou a compreensão de que o medo apenas está querendo dizer para mim que eu tenho que me preparar? O medo é como se fosse um cinto de segurança. Ele está ali para me proteger. E se eu tiver essa compreensão, eu vou ser protegida por ele,
mas não deixarei de dirigir o carro porque estou com cinto de segurança. Muito pelo contrário, irei dirigir mais segura. Então, quando as emoções surgirem na nossa vida, seja ansiedade, ansiedade, o que, que a ansiedade quer me dizer? Você tem uma coisa para fazer, essa coisa é importante, e eu preciso te ocupar antes dela, para que você já vá fazendo ela antes do tempo. Aí o que, que você vai dizer? Não. Um exemplo que eu gosto é assim, tem pessoas que levam para a cama reuniões, ex-namorados, chefe. Então, eu viro para um lado, eu lembro da reunião que eu vou ter amanhã. Aí eu viro para o outro, eu lembro do WhatsApp que não foi respondido. Aí eu viro para o outro, eu lembro do e-mail que falta ser feito. E eu esqueço que o único momento que eu tinha que viver ali era dormir, era o presente. E daí, o que, que acontece nesse processo? Eu vou perceber a minha ansiedade, que eu estou vivendo um tempo que não existe, que é o tempo de amanhã. E a partir do momento que eu percebo isso, eu digo assim, ó, tá tudo bem. Eu compreendo, você quer me proteger, mas não é hora agora, não. Agora é minha hora de dormir. Amanhã eu vou pensar nisso. É fácil? Não é. Mas quando a gente tem essa consciência, nós conseguimos dar comandos, que é aquele ensaio mental, que a gente conversa, tem até no livro. O que, que seria um ensaio mental para quem está nos ouvindo e não sabe? Você entra no estado alfa, você vai diminuindo o ritmo da sua respiração, e quando você sente que a frequência cerebral ela diminuiu, assim como você está mais leve, você começa a dar comandos. Está tudo bem, vai ficar tudo bem, eu vou dormir serenamente, amanhã eu vou acordar e vou realizar tudo o que tenho que fazer, e está tudo bem. E isso vai acalmando. Por quê? Porque vai me colocando no meu estado presente. Então, essa nada mais é do que uma dinâmica de colocar no estado de presença. E uma coisa que eu gosto muito de fazer, Má, quando vêm essas emoções e nos tiram da realidade, porque o que a emoção faz é tirar-nos da realidade, por exemplo, o medo. O medo está me colocando numa realidade de uma imaginação que muitas das vezes não existe, exceto aquele medo de cachorro correndo atrás de você, que é o medo real. O medo imaginário, que geralmente é o medo que leva à depressão, que leva à angústia, é um medo que está na minha imaginação. Então, quando eu trago esse medo para a realidade, eu consigo trabalhar com ele. Então, o que, que eu sempre falo com eles? Trazer isso para a luz, porque a partir do momento que eu coloco luz, eu vejo que aquilo tudo é fruto da minha imaginação e eu não estou na verdade. Aí uma coisa que eu faço muito, que eu aprendi inclusive com você, que você compartilhou, enfim, tantos treinamentos que eu fiz, que inclusive você também vivenciou em outro treinamento de um americano, que eu não vou lembrar o nome dele agora, que é se tocar antes, por exemplo, de uma meditação. Richard Moss. Isso, Richard Moss. Por quê? Porque eu entro em estado de presença na medida que eu toco no meu corpo. Então, eu entro em total conexão comigo. É a mesma coisa de antes de eu vir aqui, antes de eu vir aqui com você, eu disse, ah, mas deixa eu ir ali, né, no toalete e tal. Mas, no fundo, foi já para me conectar com você. Por quê? Porque antes eu estava no programa que eu tinha feito. E, muitas das vezes, as pessoas elas não sabem fazer essa reconexão com o momento que está agora. Às vezes, tem pessoas que estão aqui, mas o coração está ali. Tem pessoas que estão na reunião, mas o coração está na casa. Tem pessoas que estão na casa, o coração está no trabalho. E isso causa muito medo, ansiedade, insegurança. Então, quando eu consigo identificar, aí eu vou fazer o alimento emocional. E como que é o alimento emocional? Primeiro começa com essa identificação do que estou sentindo, qual minha casa emocional. E quando descubro a minha casa emocional, eu percebo qual que eu queria, quero, desejo estar a maior parte do meu tempo, até porque não consigo estar em todos, até porque nós vamos ter várias emoções devido aos estímulos, mas eu vou saber sair daquela. Porque a minha casa é outra. Então, por exemplo, se quem está nos ouvindo, ah, eu quero ter uma casa da gratidão. É buscar saber, porque cada indivíduo tem uma vivência de gratidão diferente, assim como felicidade, assim como alegria. Então, é eu perguntar para mim o que é gratidão, quando que me sinto grato, que vai ser diferente para você, de quem está nos ouvindo. Então, é ter essa relação e começar a colocar isso, conforme haja possibilidade, no seu dia de forma concreta. Porque no início é mudança, é difícil, mas depois vira transformação. E quando vira transformação, vira o hábito. E daí você começa a fazer todo santo dia. Falando todo santo dia,
Bora pro livro? Vamos lá. Então, esse livro, quanto tempo que você levou para escrever esse livro, Dre? Esse livro, por volta de 2 anos, 2 anos e meio, 2 anos e pouquinho, demorou. Foi um processo lento, porque ele foi revisado várias vezes. Eu tinha muito carinho, muito afeto. Cada vez que eu ia num treinamento, eu mudava tudo. Vixe, Maria. Mudava. É, porque você vai expandindo a sua consciência. E nós nos mudamos, somos transformados todo dia. Então, por exemplo, na hora que eu for dormir agora, nós sabemos que células nossas são transformadas, são modificadas. Eu durmo de um jeito, acordo de outro. Imagina quando a gente vai no treinamento e tem uma expansão. Então, toda vez que eu me convidava para essa expansão, eu convidava já os leitores, futuros leitores, a já ter aquela Andresa que estava se transformando. Então, por isso que ele demorou muito, porque foi um processo de muita mudança também interna minha. É, eu me lembro, você foi construindo ele, foi fazendo os treinamentos com a gente, as formações, foi construindo o livro, fazendo o livro. E, bem, o livro, ele hoje é considerado aí um livro como... De cabeceira, eles falam. É, de cabeceira, né? Não de prateleira. Tem uma galera que fala, você também fala que é o Milagre da Manhã brasileiro, né? Já saiu até em publicação. Até se você entra matérias. Na Amazon. Não, entra na Amazon. Eles colocam isso lá embaixo. Ah, é? Aí eles denominaram assim? Sensacional. Eles dizem que é falado. É, né? Falado isso. Maravilha, isso, maravilha. Isso. Sensacional. Fala um pouquinho do livro. O que que de que forma que o livro pode ajudar uma pessoa? Porque é um livro que... Muito. Muito prático, né? Super prático. Antes de você falar do livro, quais as ferramentas que tem aí no livro? As ferramentas de desenvolvimento pessoal? Olha, tem de tudo. Tem desde a PNL, tem hipnose, tem constelação familiar, ferramentas da constelação familiar. Tem muitas, muitas, muitas ferramentas. Tem física quântica. Sim, até o Reinaldo Giannichini, ele fala da física quântica. Tem coach por meio de perguntas. Então, assim, todas as ferramentas que nós, como treinadores, temos contato, eu coloquei para eles viverem na prática. Uhum. Então, tem meditação, enfim. Eu trouxe 102 atitudes e em cada uma dessas atitudes eu busquei trazer, na maioria delas, uma ferramenta para que aquilo se tornasse realidade. Porque eu compreendo que a teoria, ela importa, é muito importante, porque ela abre uma visão. Até então a gente estava na vista, abre a visão, que é o amplificar, ampliar. Mas se você não coloca na prática, ou não entende como aquilo vai para a prática, é apenas um momento legal que eu passei com o livro. Uhum. Que às vezes é com palestra, às vezes a pessoa está lá e diz, nossa, foi um momento bacana, mas não me transformou. Então as ferramentas, elas têm essa finalidade de fazer com que a pessoa coloque na sua prática, no seu dia a dia, e perceba. Como que de passinho em passinho, porque não existe pílula mágica, eu não vendo pílula mágica, tanto que ele diz, o livro todo se transforma alguém? Eu digo, olha, o livro não, quem se transforma é você. O livro te ajuda e dá ferramentas para você se encontrar e pegar na tua mão para te ajudar a compreender, às vezes, que aquilo sozinho você não consegue. Uhum. E aí vai... De prática em prática, a pessoa fazendo, quanto mais ela fizer, vai virar hábito e esse hábito um dia transforma. É isso. O que, que eu gosto de denominar o seu livro, né? Que são diversas ferramentas de hipnose, PNL, como você falou, de constelação, de coaching, tudo na prática. Sim. Então, porque ele é muito prático, ele traz aí essas 112 ferramentas, são 112... Duas. 102 dinâmicas, 102 ferramentas que a pessoa vai fazendo todos os dias, praticamente ela faz 102 dias e depois ela pode... Perfeito, ela não vai fazer porque começar de novo. Mas vou fazer 102 atividades num dia, não. Você vai fazendo aqui, você uma se identifica. Por dia. O que aconteceu, porque como eu dou os insights, olha, você faz essa, quando isso acontecer, testa essa. Ah, entendi. E conforme a pessoa vai sentindo o que está acontecendo dentro dela, ela pode fazer as experiências. Tá. E existe uma cronologia ou não? Por exemplo, tem algumas ferramentas dessa que é importante, que são importantes que a pessoa faça primeiro e depois faça outras? Na verdade, próprio livro, quando eu fiz o sumário, eu trouxe já isso que você está trazendo, essa reflexão. Por exemplo, como que eu comecei? Com as emoções.
Legal. Então, o que acontece? Todos nós temos sonhos, temos projetos, e são os sonhos que nos tornam dando sentido de vida e essa vontade de acordar de manhã, abrir os olhos para que nós possamos continuar caminhando e vivendo. O que acontece? Na maioria das vezes, quando a gente fecha os olhinhos e nós nos conectamos com nossos sonhos, ao invés de eu sorrir, eu ficar alegre, grata, eu me conecto com medo de fracassar, com insegurança de não dar certo, com ansiedade de não conseguir. Então, na maioria das vezes, quando fechamos nossos olhos e nos conectamos aos sonhos, que dá esse sentido de vida e essa vontade de viver, a gente se conecta com aquilo que vai ser a engrenagem errada, que são as emoções do medo, segurança, ansiedade, culpa. Então, eu comecei trabalhando as emoções para mostrar para o leitor que cada uma dessas emoções, ela não tem o intuito de paralisar a cada um de nós. É muito pelo contrário. Cada uma dessas emoções tem o intuito de nos mostrar algo que estamos vivendo ou nos conectando para que possamos seguir adiante. Então, exemplo, o medo, como nós falamos, ele não está lá para te parar. Mas se você tiver excesso de medo, você paralisa. Uhum. Ah, Andres, por que o medo serve? O medo, gente, é maravilhoso se você souber lidar com medo. O medo vai te dizer assim, Andresa, olha, procura uma pessoa, vamos dizer assim, que eu vou fazer algo que nunca fiz. E daí eu sei que você sabe muito bem sobre isso. Eu tive medo de ir lá sem ter nenhum insight ou conversar com algum especialista. Eu ligo para o Mar, mando uma mensagem. Mar, tu já fez isso? Fiz. Como é que tu fez? Foi assim, que legal. Então, o medo fez com que eu buscasse, com que eu me protegesse. Uma referência. Um modelo, um mentor. A ansiedade, aquilo que a gente conversou, a ansiedade, ela quer que você faça aquilo. A energia do medo é da paralisação. Uhum. Da ansiedade, já é o contrário. É a energia do movimento. Então, olha que coisa linda. Se eu souber usar a ansiedade para o lugar correto, eu vou me movimentar, eu vou ter vontade de ir para aquele projeto. Quando que a ansiedade se tornou maléfica, Andresa? Quando o meu excesso de futuro impediu de eu viver meu presente. Então, eu fiquei tão conectada com o futuro que eu me desorganizei na minha realidade humana e comecei a viver uma realidade de um tempo que não existe. Logo, me desconectei de quem sou e do que preciso fazer agora. Uhum. Mas se eu souber que a ansiedade me impulsiona, eu vou pegar essa energia para me impulsionar. A raiva, por exemplo. A raiva, ela é uma energia que ela é extremamente forte. Por exemplo, a pessoa que é raivosa, geralmente é uma pessoa extremamente executora. É uma pessoa que faz e acontece. Então, eu jamais chego para a Lisa e para a Laís, quando eu vejo elas com raiva, dizem, para, menina, não sente raiva. Eu digo assim, vem cá, vamos canalizar a raiva para um lugar legal? O que você quer fazer? Vamos brincar? Vamos correr? Vamos fazer o quê? Por quê? Porque a raiva, ela quer fazer algo, ela quer executar alguma coisa. Tanto que quando a gente sente raiva, que está com medo, alguma coisa, a gente já parte para o ataque. Uhum. Então, se eu consigo compreender cada coisa, a culpa apenas está dizendo assim para mim, olha, ei, Marcelo, isso que você fez não está de acordo com os teus valores. Vamos olhar de novo para essas atitudes e vamos entrar em congruência com os valores que você tem? Então, ao invés de eu ficar sentindo culpa, eu vou compreender meus valores para começar a agir em congruência com eles. Uhum. Ah, Andresa, e, por exemplo, a tristeza é ruim? De jeito nenhum. A tristeza, ela vai me mostrar que eu estou indo para um caminho que o meu eu já se atualizou. Nós temos que, todo santo dia, fazer um download no eu. O que é download no eu? É atualizar o meu eu. Porque o eu de ontem de Andresa não vai ser mais o eu depois dessa conversa com o Marcelo. O meu eu vai sair daqui completamente atualizado. Então, o que acontece? Se amanhã, com o meu eu atualizado, eu não vivo o que eu atualizei, eu vou ficar triste. Porque eu vou dizer assim, nossa, mas essa não é a Andresa, essa atitude. E eu começo a viver coisas que no meu íntimo eu não desejaria viver mais. Então, a tristeza é um start. Ei, isso foi importante para você no passado, mas não é mais. Quantas vezes a gente, há 10 anos atrás, amava algumas coisas e depois de 10 anos não amamos mais. Uhum. A carne, por exemplo, 4 anos atrás adorava comer carne, hoje não gosto mais. Então,
a tristeza, quando nós sentimos ela, não é para colocar ela, escondê-la ou fugir, não. Por que estou me sentindo triste? O que, que essa tristeza está querendo me dizer? Aí, quando eu tenho esse processo, eu consigo ir atrás do meu sonho. Por isso que o livro começou trabalhando as emoções, para que o leitor compreenda que cada uma dessas emoções, embora eu me conecte no primeiro momento, quando eu penso no meu sonho, elas não estão para atrapalhar, mas desde que eu não coloque ela como maior do que o meu sonho. Uhum. Porque o que, que acontece? As pessoas colocam essas emoções maior do que os seus sonhos e maior do que quem são. Então, toda vez que eu vejo medo maior do que quem sou, eu não ajo. Toda vez que eu vejo ansiedade maior do que quem eu sou, eu não vou fazer porque eu tenho medo de perder. Toda vez que eu vejo a culpa maior do que quem sou, eu também não vou agir porque eu tenho medo de errar de novo. Então, nesse processo, eu coloquei as emoções para que o leitor possa ter a compreensão sobre elas e, a partir daí, para a atitude. Ótimo, entendi. E da tristeza tem bem essa questão de atualizar, né? Ter o entendimento, a identificação do que aconteceu, o aprendizado, atualiza e bola para frente. Não é isso? Maravilha. E que mais do livro, Dre? Aí o livro, As Atitudes, eu comecei exatamente para equilibrar suas emoções. Uhum. Então, como a gente começa falando das emoções, eu trago várias ferramentas para equilibrar. Aí, exemplo, entendo o lar emocional que nós conversamos agora, calibrar as expectativas. Por que muita gente sofre, Má? Existem três tipos de expectativa, podemos falar de algumas, mas, por exemplo, existe a expectativa que eu tenho do outro, que isso já causa muito sofrimento, porque eu começo a imaginar o outro a ser quem eu queria que ele fosse, não quem de verdade ele é. Uhum. Existe a expectativa do medo que eu tenho do que o outro pensa acerca de mim. Uhum. E tem a expectativa do que eu vou ser para o mundo. Então, todo o processo de expectativa faz com que eu me desconecte de quem sou e da minha realidade humana. Então, aqui eu coloco para calibrar a expectativa, porque a expectativa nós sempre vamos ter. Uhum. Somos humanos, às vezes as pessoas esquecem isso. Dizem assim, ah, não tenho expectativa de nada. Ah, tá, sei. Não é não ter expectativa de nada, é conseguir calibrar, conseguir compreender. Então, eu converso sobre isso. Tem mantenha a sanidade em tempo de caos, que é algo lindo. Como vou manter essa sanidade em tempos de caos, Andresa? É quando tudo está desmoronando ao meu redor e eu vou precisar fazer os processos de reelaboração, entender o que está faltando para ir tapando os buraquinhos. Aí eu vou explicando. Então, aqui, nesse, você vai ver 11, não vai dar para falar tudo. Só esse primeiro capítulo aí é excelente para essa época de pandemia, né? Sim, muito. Caramba. Muito. Quantas e quantas pessoas não precisam disso, tudo aí que você acabou de falar. Caramba, sim. Sanidade em tempos de caos. Sim. Não é? Sim. E eu vou destrinchando, criando anticorpos. Então, tem várias. É muita coisa bonita que tem aqui, como, por exemplo, não se apegue à sofrência. Então, a pessoa compreender que a dor, todos nós vamos sentir, é inevitável. Até tem uma frase famosa, a dor é inevitável, o sofrimento é opcional. Uhum. E para quem está nos ouvindo, que às vezes não é dessa área que nós somos, para que eles compreendam, é que a dor todos nós vamos sentir em tudo aquilo que for contraditório na nossa vida. Mas alimentar isso ou não vai caber ao que nós vamos colocar no nosso dia. Então, eu menciono como que não se apegar a essa sofrência. Uhum. E fazer esse processo de libertação. E, então, tem gente que conecta, que tem um processo de significado da dor em relação ao amor. E aí é um problema, que é um processo não consciente. A pessoa não tem clareza disso. E ela entende que ela busca a dor por causa do amor. Entende? Então, por exemplo, a mamãe me bate. Ela me ama. Né? Ou o papai me bate, ele me ama. Né? Então, é só um exemplo para a galera poder entender de como que as pessoas podem associar a dor ou o sofrimento com amor. Isso significa, então, se papai me bate, é porque ele me ama. E aí,
isso reverbera em níveis de distorções ao longo da vida, de forma inconsciente, a pessoa não tem percepção do porquê que ela busca dor ou cria essa conexão de amor com a dor. Até para abrir um filtro sobre isso que você está falando, que é muito importante para quem está ouvindo, muitos relacionamentos abusivos, que a pessoa se permite entrar nesses relacionamentos, é porque, quando mais jovem, internalizaram o amor de um jeito errado. Exato. Internalizaram. Exato. Então, o que elas conhecem sobre o amor é aquilo. Uhum. Então, é como se a pessoa dissesse assim, eu tenho pouco, mas é tudo que eu tenho, e eu não conheço outro jeito. Então, é melhor estar assim do que não ter nada. Sem perceber que aquilo foi apenas uma internalização errônea e que está fazendo o processo de repetição em todos os relacionamentos que se tem. Às vezes, pessoas dizem, nossa, eu tenho um dedo podre, eu só escolho errado. Mas revisite, então, o seu passado para perceber que casa emocional você se encontra para que você possa sair desse ciclo. Uhum. E daí, aqui, eu trabalho bem essa parte das emoções. Depois, eu falo para se conhecer cada vez melhor. Então, depois que você entende, faz esse processo de identificação das emoções, aí você começa a se compreender, se conhecer. Porque o autoconhecimento é quando eu percebo o jeito que eu me vejo, que é aquilo que estávamos conversando da autoimagem. Então, aqui eu faço uma lista dos rótulos e jogo fora. Esse eu acho lindo, porque quando alguém nos olha, já fez um conceito nosso. Então, já existe um preconceito, uma ideia preconcebida sobre quem somos. Só que, quando nós nascemos, quem faz esse preconceito, esse conceito estabelecido, são os nossos pais. E eles fazem na pura inocência. Quantas vezes eu, sem querer, me coloquei quase colocando rótulos em Liz e em Laís. Como, por exemplo, dizendo para Tiago, nossa, Tiago, a Liz parece que é mais estabanada, a Laís é mais calminha. E daí eu fazia, nossa, calma, Andresa, ou uma é mais tímida. Então, os nossos pais, sem compreender, verbalizavam isso muitas vezes e nós acreditamos como isso sendo verdade. Então, a gente se identifica com o ser tímida, com o ser atrapalhada, com o ser bagunçada. E toda vez que eu coloco algo na minha identidade, a transformação ela torna-se muito difícil. Então, eu aqui trabalho isso, dizendo para jogar fora esses rótulos, primeiro entender que rótulos foram esses colocados. E depois que você entende que rótulos foram esses, perceber exatamente que o seu comportamento naquele período era assim, mas eram os recursos que você tinha naquele momento. E você não pode trazer a criança para o adulto que é hoje. Então, porque senão generaliza, né? Sim. Fica o mesmo que aconteceu naquela experiência para a vida toda. Para a vida toda. E daí é como se eu tivesse adulta hoje olhando com o meu olhar criança e infantil. Uhum. Então, para quem está nos ouvindo, se identifica com isso que estamos conversando, é perceber que hoje você tem recursos. Que lá atrás, de fato, com 8, 9, 10 anos, se alguém te falasse que você era tímido, você era bagunçado, você... E olha que aquele comportamento mostrou isso, você não quis fazer uma apresentação na escola, você deixou o quarto bagunçado, e aquele comportamento deu a entender isso, você levou o processo de identificação, e você não tinha recursos para entender que aquilo era um comportamento que não necessitava ser você, que você não era assim para tudo. Às vezes tem pessoas que falam para mim, sabe, mas dizem assim, nossa, eu sou muito seguro. Aí eu quebro na hora, que daí eu falo, é mesmo? Me conta, o que tu gosta de fazer? A pessoa fala, ah, adoro cozinhar. É mesmo? E como é que tu é na cozinha? Ah, eu faço isso, faço... E tu se sente segura? Oh, lógico, não sei o quê. Aí eu falo, ah, então na cozinha você é segura. A pessoa, por não ser segura em alguns comportamentos e atitudes, generalizam para tudo. Expande para tudo, né? Generaliza, caramba. Tudo. E a pessoa diz, eu sou assim. Não, e não. E aí coloca na identidade, eu sou assim. Na identidade. E você que é mestre em PNL sabe que quando está na identidade, o processo de você fazer a desidentificação é muito mais difícil do que quando está no comportamento. É verdade. Ou está no ambiente. Então, eu trabalho muito isso com eles. Quando eu trabalho aqui, faço uma lista dos rótulos e jogo fora. Aí esse eu adoro, que é o 13. Acolha a sua sombra, que é a vulnerabilidade que a gente estava conversando. Uhum. Quando a gente acolhe nossas sombras, nós percebemos que somos humanos. E como humanos, vamos ter virtudes e vamos ter erros. E quando a gente acolhe os erros,
a gente avança mais. Uhum. Por quê? Porque a gente percebe que nenhum prédio se constrói sem ter passado pelo chão. A gente percebe que tudo é processual, Má. Tudo. Mas, Andresa, tudo é processual, sim. Para eu nascer, eu passei por um processo. Minha mãe passou por um processo de gestação. Para você construir tudo isso que você construiu, você passou por um processo. Tudo é o processo todo santo dia. Eu brinco que é o todo santo dia da vida da gente. Tudo nos detalhes, né? Do andar, comer, andar, falar. Tudo é um processo. É tudo é processual. E quando eu compreendo que tudo é um processo, eu me liberto do julgamento e da autocrítica que faço para mim mesmo de compreender que não posso errar. Ora, se tudo é um processo e eu preciso passar pelo processo, a parte do processo é o aprendizado. E o aprendizado tem os erros. Por isso que quando a gente é pequeno, a Liz e a Laís tem muito, fica de borrachinha e lápis. Você lembra? A Liz veio para mim ontem, ela estava tão feliz, Má, que ela falou, ela está na quinta série agora, e ela falou assim, mamãe, eu já posso usar caneta. E eu, ai, que delícia, Liz, pode usar caneta? Posso. Por quê? Porque até a quarta, ela só usava lápis com borracha. Que é o apagar. Nós, na nossa vida, nós temos a possibilidade, temos que ter essa humildade da criança de apagar. E quando não der para apagar, estiver muito borrado, a gente vira a página. Mas parece que quando a gente cresce, a gente quer tudo pronto. A gente não se permite mais errar, falhar. A gente acredita que a gente já tem que começar igual aquele que já está há 10 anos. Quantos estão começando agora como treinador já quer ter o que você construiu há mais de 10 anos, há 15, 20 anos? Então as pessoas começam agora e acreditam que já tem que começar lá. Gente, pode até ser que Deus te ilumine, que você não precise levar um ano, dois anos, 10 anos, 20 anos, 30 anos. Mas, independente do tempo que vai ser, apaixone-se pelo processo. Não é se apaixonar pelo resultado, porque quem se apaixona pelo resultado não chega no resultado. Porque quem se apaixona pelo resultado, no primeiro erro, e por não amar o processo, vai acabar e não vai chegar no resultado. Exato. Eu falo aqui no livro bem claro, eu falo assim, olha, o amor que vocês têm que ter é pelo processo, porque quando vocês errarem, se vocês amarem o processo, vocês vão fazer de novo, é que nem o Thomas Edison. Mas se você só estiver apaixonado pelo resultado, o primeiro erro, o segundo, o terceiro, pode ser que o primeiro não faça te levantar ainda, mas às vezes o segundo, o terceiro, o quarto, vai ter um que às vezes vai te colocar no chão. Mas se você for apaixonado pelo processo, você vai se levantar quantas vezes for preciso. E além de tudo, quando a gente vive um processo, e por ser um processo, por não ser um estalar de dedos, o processo permite a valorização. Então a gente vai vivendo aquele processo, e a cada passo é uma conquista, um pequeno passo, você entende que aquilo deu certo e você se motiva para o próximo passo, mesmo que sejam pequenos passos. Mas é um processo que vai te dar prazer e valorização. Porque a coisa que... Não quero dizer que tudo que se aparecer qualquer coisa, assim, é aquela velha história, né? Se cair do céu alguma coisa, se Deus nos deu alguma coisa que, como estalar de dedos, a gente tem que aceitar, integrar e está tudo bem e valorizar. Mas, quando existe um processo que não foi algo que caiu do céu, que não foi algo que aconteceu do nada, da noite para o dia, é importante a gente valorizar. Entende? Gostar do processo, como você falou, e aí vai ter a valorização. Sim, valorização de tudo que e acontece. E lembrar. Memórias, né? Perfeito. Memórias. O processo é a forma... A gente vive de memórias. Então, onde que estão as memórias? No processo. Então, aquela viagem que a gente fez, que de repente aquela pessoa que custou um tempo para poder programar uma viagem, seja... guardando dinheiro, seja... E o mais gostoso da viagem eu preparo, né, Mar? Não? É tudo que você sentar então, junto para conversar dela. É tudo. É sentar junto para conversar, é o dinheiro, é o planejamento. Então, todo esse processo valoriza. E aí, quando você faz a viagem, depois você tem as memórias. Sim. As lembranças. Caramba, você lembra quando a gente fez isso, fez aquilo outro? Porque eu estou falando isso porque... para a Stephanie nascer foi um baita de um processo de 7 anos, de 2010 até 2017. E eu e a Bianca, a gente tem as memórias de todo o processo, de tudo que aconteceu. Desde 2010, quando eu fiz a reversão da vasectomia, depois quando a gente começou
a fazer cada passo de descobertas e exames e etc. E tal. Então, tudo foi um processo e que são memórias. Que lindo. Não é? Perfeito. E que está em nós. Sim. E quando a gente toma essa consciência, aí nós tornamos mais livres para ter a transformação e, no final, a libertação. Porque o que, que acontece? Na nossa vida, antes de haver a libertação, vai surgir o enfrentamento. E muitos não estão prontos ou não querem se colocar prontos para o enfrentamento. Mas todo o processo de libertação vai passar pelo processo do enfrentamento. Então, a borboleta, que vai ser borboleta, passou pelo casulo. Enfim, todo o processo que eu vou ter que me libertar, eu vou ter que passar por aquele momento que eu vou enfrentar. Então, às vezes, quem está nos ouvindo vai precisar enfrentar o fim de um relacionamento para se libertar, para ser quem de verdade é, porque aquele relacionamento escravizou. Às vezes, você está num emprego que você não ama mais e você vai ter que enfrentar as dificuldades de lidar com ou a falta de emprego ou com um novo emprego que você não tem o reconhecimento que você tinha naquele antigo, porque vai passar por um processo de construção. Então, é muito bonito quando a gente vê que o processo ele passa também pelos enfrentamentos. Uhum. E que nós não devemos fugir dos enfrentamentos, porque é ele que vai nos levar para a libertação, que é exatamente a vitória, você se sente integrado. E isso é o tempo todo. É isso que as pessoas esquecem. As pessoas acham assim, ai, tomei um copo d'água, estou hidratado para a semana inteira? Eu comi hoje, já estou alimentado para a vida toda? Tomei banho, estou cheiroso para amanhã? As pessoas sabem que não. Só que parece que com o desenvolvimento humano, pessoal, eu fiz um treinamento, pronto, agora eu tenho que estar bom para a vida inteira. Não, você tem que ir para um, tem que ir para outro. O treinamento ele nunca acaba. Assim como a água, você tem que tomar o banho, esse alimento espiritual não acaba. Por quê? Porque nós somos inacabados. É isso aí. E como você falou, a gente está falando de processos. Toda vez que a pessoa enfrentou alguma coisa e superou, foi uma conquista, que é uma conquista do meio do processo, para alcançar um objetivo. O que, que acaba acontecendo? Toda vez que ela tiver essas memórias, essas lembranças, ela vai ter memórias do quê? De um resgate de pequenas conquistas que ela fez. E se ela já fez, ela pode continuar fazendo. Perfeito. Então, por isso que é tão importante a gente ter o processo e o enfrentar para poder alcançar o resultado que é a liberdade. Sim, maravilhoso. Daí eu também, nesse capítulo de se conhecer cada vez melhor, eu coloco também isso que eu acho muito importante. Eu não vou falar todos, tá, gente? Que são muitos. São aqui, vai do 12 até o 24. Mas esse aqui eu acho bem importante. Escolha quem e o que quer ter por perto. Porque o que, que acontece? Às vezes a pessoa diz assim, ai, Marcelo, por que, que você é assim, né? Tem tanta energia e tal. A qualidade da nossa vida está muito relacionada com a qualidade dos nossos relacionamentos, do que nós escolhemos e do que está perto e em volta de nós. Ou seja, quando que eu sei que eu estou me amando? Quando eu percebo as minhas escolhas. Se eu faço boas escolhas para mim, eu sei que eu estou com o meu auto-amor fortalecido. Porque quando nós nos amamos, a gente não escolhe ficar no emprego que não gosta, a gente não escolhe ficar com alguém que bate na gente ou que fala mal, a gente não escolhe roda de amigo que fofoca da gente. Ou seja, eu faço boas escolhas. Então, quando quem está nos ouvindo conseguir perceber o que é que eles têm escolhido durante o dia, quais são as rodas que têm o estado, quais são os locais que tenho escolhido, quais são as pessoas que tenho aceitado ficar na minha vida, sair da minha vida ou entrar para a minha vida. Então, toda essa dinâmica parte do preceito se estou me amando, se tenho esse autocuidado comigo ou não. Então, essa parte se refere totalmente a se conhecer. Porque quando eu não me conheço, eu pergunto assim, nossa, mas você viu, todos os meus amigos falam mal de mim. Ou, nossa, todo namorado que eu tenho me trai. Ou todo emprego que eu vou, meu chefe não me reconhece. Ligar a lanterna. Uhum. É lá fora ou você que ainda não se ama e não está ensinando o outro a te amar? Porque para eu ensinar amar como eu quero ser amada como amiga, eu primeiro preciso saber como que eu me amo e eu preciso me amar. Porque se eu não souber o que é amor, eu não consigo te ensinar
a ser amável como amigo comigo. Porque tu vai entrar... Você não, né? Eu estou dando exemplo. Mas a pessoa, um amigo que, por exemplo, desrespeita, fala mal, enfim. Aquele amigo, você, a pessoa vai deixando entrar porque ela não conhece os seus limites. Então, para que eu dê limite para o outro, eu preciso compreender todos os meus contornos. Ao compreender meus contornos que vêm com autoconhecimento, eu estabeleço o limite. Olha, até aqui essa pessoa pode ir, até aqui não. Um chefe, por exemplo, que manda mensagem à meia-noite, 2 horas. Ele, nossa, é um absurdo, meu chefe manda mensagem 2 horas. Mas quem que permitiu? Certamente ele mandou uma vez e você respondeu. E daí, por você ter respondido, ele percebeu que poderia mandar. E se poderia, está tudo bem. Mas se você não gosta disso e isso acontece, perceba seus contornos. O limite, você que tem que dar, mas você dá a partir do seu conhecimento e do auto-amor que você tem por você. Então, eu acho essa atitude muito bonita, ela deu uma reflexão muito profunda. Aí tem muitas, Má, porque essa aqui eu também amo, mas acho que não vai dar tempo. Essa é do segundo capítulo. Essa é do segundo, para se conhecer cada vez melhor. Essa aqui, seja o vetor da sua própria mudança, eu acho fantástica também, porque às vezes a gente acha que a mudança vem a partir do outro. A gente sempre coloca a culpa, que é... Sim. A vitimização, comodismo, coloca a culpa no outro. E não, nós que precisamos ter esse autocontrole e ter o vetor da nossa própria mudança. Então, tem muitas atitudes aqui, Mar. Isso é só o segundo capítulo. Caramba. Ainda tem outros tantos. Que são quantos capítulos no total, Adri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9. Aí tem para fortalecer o espírito, relacionamento amoroso, amizade, como ter uma mente de sucesso, solucionar problemas... Aumentar a energia e revitalizar o corpo. Fala um de aumentar a energia para nós. Olha, aumentar a energia é bom, esse hein? Esse é bom para caramba. Esse é bom. Aqui tem várias atitudes que eu menciono sobre aumentar a energia. Aqui eu coloco, identifique os predadores da sua frequência energética. Então, é muito importante nós primeiro identificar o que, que nós acreditamos que são os predadores da nossa energia. E quem está nos ouvindo, como é que eu vou fazer isso, Andresa? Olha só. Você, nesse início, você pode pegar um papel, uma caneta, ou mesmo um celular, os blocos de anotações, e no seu dia perceber tudo aquilo que, quando você se conectou, baixou energia. Às vezes foi a fala da tua mulher, ou a fala do meu marido, ou a fala da criança que você pediu para fazer algo e não te obedeceu. Às vezes é um funcionário que você pediu a demanda no momento e ele foi fazer no momento que ele desejava. Às vezes foi uma mensagem que você quis ter a resposta naquele instante e você não teve. Então, você no dia, porque tudo tem que ser muito específico, né, Márcia? Senão a gente fica muito na teoria. Então, no dia você vai perceber, naquele dia, quem foram os predadores da tua energia. E a partir daquele instante, você vai perceber qual foi o motivo, o que aconteceu para aquilo ter feito com que você se desintegrasse com o todo, que é com o fluxo energético. Porque a energia, quando nós estamos conectados com o elan vital, que é a vida, a nossa energia flui. Por isso que, quando falam, né, a gente vai meditar, é proposital nós estarmos com a coluna ereta. Por quê? Para que o fluxo energético ele possa acontecer entre nós. Então, quando nós convivemos com pessoas e estamos diante do dia com os estímulos energéticos, para eu perceber e ter uma energia alta, eu preciso identificar o que me deixa com energia baixa. Porque senão eu vou me manter naquele ciclo. Então, às vezes, energia baixa, aí muito me perguntam na live, Dedê, e se a energia baixa for meu marido? E se for? Eles vão com essa para mim, o TT. E se for que dorme do meu lado? E se for o meu chefe? Aí eu falo, então, gente, a primeira coisa é identificar quem é. A segunda coisa que eu brinco com eles é assim, olha, como estávamos falando do limite, que é o respeito, se algo acontece é porque nós permitimos que aquilo acontecesse. Então, precisa, eu até brinco com ele, o código de conduta, que seria um código de relacionamento. Na relação, vamos trazer esse tema, né, do marido e da mulher, que é muito, muito comum. No relacionamento existe eu, existe você, existe o nós. Os três são entidade viva. Eu sou uma entidade, você é uma entidade, nós é uma entidade. Eu não consigo te mudar, mas se eu me modificar, estabelecendo limites daquilo que não gosto que você faz, eu mudo a terceira entidade, que é o relacionamento. Porque eu estou dentro dessa entidade viva, assim como você está. Então, esse relacionamento vai mudar. Ou vai mudar para, às vezes, acabar mesmo, porque tem coisas que
Às vezes acaba não tendo solução. Você se posiciona tanto que o outro não aceita aquele teu posicionamento. Então, ou vai desvincular, ou o outro vai, diante da relação, forçar a mudança. Então, quem está nos ouvindo e diz assim, eu vivo isso, preocupe-se com a sua mudança para compreender os limites que têm que ser estabelecidos e comunicar, porque é isso que eu falo para eles. Às vezes eles dizem assim, ai, Dedê, mas tem coisa que não tem que comunicar. Tem coisa que a pessoa já tem que saber. Eu faço, gente, não. As pessoas, ai, elas não nascem com bola de cristal. O Mar teve uma vivência na infância, eu tive outra, Tiago teve outra, Bianca teve outra. E eu preciso, sim, ser claro e comunicar. Agora, se eu comuniquei e aquilo continua reincidindo, aí eu tenho que me posicionar. É. André, quanto tempo você está com o Tiago? Estamos há mais de 10 anos. 10 anos, amém. Então. Eu e a Bianca estamos há 19. Aí, mesmo com esse tempo todo, ainda tem coisa que a gente aprende um do outro. Sim. Tem que comunicar, tem que um ensinar para o outro. Se não comunicar, ninguém tem bola de cristal, não ninguém tem jeito. Ninguém tem a obrigação de saber. Pois é, mesmo com o tempo que está, a gente ainda tem isso. Por exemplo, a minha mãe, é o tempo que eu tenho de vida, ainda existem pontos e elementos de aprendizado. O tempo todo, isso eu falo com minha mãe também. É isso, cara. Porque a gente está crescendo... Ninguém pode me imaginar, por exemplo, a Bianca, ela não pode imaginar que o Marcelo de hoje é o Marcelo que ela conheceu há 19 anos atrás. Exato. Porque esse Marcelo veio se atualizando, e graças a Deus, e essa Bianca também. Só que tem pessoas que ficam naquela pessoa que conheceu lá atrás. E não traz essa atualização. E daí vem muito sofrimento na relação. Uhum. Então, assim, eu converso muito com eles também de entender o propósito da relação. Porque como a relação é uma entidade viva, essa relação precisa estar andando para a mesma direção. Os propósitos têm que estar muito alinhados. Porque o que causa muito conflito e ter esse sentimento de energia que desprendeu o fluxo energético... Então, vamos até ampliar agora. Às vezes você sente que sua energia foi carregada, foi sugada no trabalho, ou com um amigo, ou no seu relacionamento. Perceba quem está aí. Está tendo divergência de propósito. Às vezes, lá no seu trabalho, você está dando o seu sangue, você vê que o seu chefe está indo para outro caminho, ou que, às vezes, um colaborador não tá conectado com aquilo, às vezes, numa relação de amizade. Então, é muito importante nas entidades que se formam, porque tudo é entidade viva. Quando eu estou dentro de um trabalho, eu estou formando uma entidade ali, existe uma egrégora sendo formada. Perceber se todos estão alinhados para esse mesmo propósito. Porque quando nós, imagina, se a gente pega um barco e todo mundo vai na mesma direção... Você está indo a favor da maré e a energia, ela flui. Agora imagine você que o seu propósito seja diferente. Aí você sente essa energia indo embora. Por quê, Andresa? Porque eu estou tendo que trabalhar demais, eu estou tendo que colocar muita energia, porque está indo contra o fluxo. Uhum. Então, quem sente isso durante o dia, se quiser aumentar o seu fluxo energético, além, lógico, eu conto um monte de coisa aqui, né? Porque daí eu trago parte prática, que é serotonina, que eu explico como que você aumenta serotonina, ocitocina, endorfina, enfim, tudo isso é trabalhado aqui no livro, mas já que estávamos falando sobre a frequência energética, é você perceber o seu dia, o que suga, para que você possa trabalhar. Mas também, lembrando, gente, a alimentação é fundamental, porque o nosso segundo cérebro, que é o intestino, a serotonina, ela vem exatamente, mais de 90% dela vem exatamente desse segundo cérebro, então, que é o hormônio do bem-estar. Então, imagina se eu só como besteira. O que, que eu estou mandando para a minha corrente sanguínea? Então, é muito importante que quem está nos ouvindo saiba que a alimentação é extremamente importante, o sono. Se eu quero ter uma boa citocina, sei que nesse período pandêmico está difícil ter a conexão a partir de abraços, mas que tenhamos a partir de olhar, a partir da fala, que é o citocina, esse hormônio do amor, da entrega. A dopamina, nossa, quando a gente faz aquele quadro de visão, não é, Má? Uhum. Porque a gente vai se conectando com a meta que realizou, contra a meta. A dopamina tem várias formas dela se manifestar, mas uma delas também é com os objetivos, com as conquistas dos objetivos. Então, tudo isso que eu vou trazendo, percebe que não é só uma coisa, gente? São alimentos que eu vou colocando no meu dia e nutrindo o meu corpo e o meu espírito para que ele tenha essa energia toda. Uhum. Show. Dre,
Vamos lá, agora eu quero fazer umas perguntas aqui pra você que eu gosto de fazer pra todo mundo. Legal. Todo mundo. E agora não tem nada a ver com tudo isso que a gente tá falando. Legal. Que é o seguinte. Cara, eu curto muito, sempre curti muito séries e filmes. Séries, você curte séries? Mas eu era noveleira quando pequena. Noveleira. Tanto que você estava conversando com o Luiz, eu disse assim, nossa, me identifiquei. Mas eu fui noveleira somente até os 21 anos, mais ou menos, que depois eu comecei a estudar muito para concurso na faculdade, então eu me foquei. Você lembra qual foi a novela, a última, assim, as últimas que você assistiu? Até qual que você assistiu? Eu gostei muito dela, se você lembrar, era uma das seis que tinha o Fábio Assunção. Como que era aquela novela? Que era uma novela de época, que ele fazia com a Malu Mader. Não sei. Depois o nosso querido... A última novela que eu assisti... Do Fábio Assunção com o Malu Mader, ele olha lá e a gente já descobre. Ah, o Dan, nosso produtor e diretor, tá vendo aí. É. A última que eu assisti... Força de um Desejo? Força de um desejo. Eu adorava. Nossa, eu até chegava a gravar. Caramba. De tanto que eu gostava dessa novela. Essa eu já não lembro. Até Laços de Família, né, que ele tava falando que... Laços de Família, ele foi das oito. Que é que tá passando agora no Vale a Pena? Procurei no Google. Ah, acho que essa eu gostei de Laços de Família também. Então, eu já não assisti. Eu assisti, aqui o Luiz participou, o Reinaldo Janequim. De que ano que é Laços de Família? Dá uma olhada aí. 2000. Laços de Família de 2000. Pois é, não lembro dessa novela. Essa novela Laços de Família é aquela que a Carolina Dickmann raspa o cabelo? Sim. Ah, então essa novela eu assisti. Essa foi muito novela assisti. Forte, essa eu gostei. Porque a última novela que eu assisti foi de 2001, que foi O Clone. Olha. Aí depois não assisti mais. Mas então, e essa que a Adrê falou ele, agora? Ele Força de um Desejo, ele descobriu. Força de Desejo, que ano que é? Que ano? Que ano que é, Força de Desejo? Peraí que eu já vejo. Você falou de série? Eu não sou muito de assistir séries, porque como eu acabo me focando muito no meu dia, em algumas coisas, por exemplo, hoje eu ainda tenho muitas atividades, como as minhas filhas, então elas ainda são muito pequenas, então o tempo que eu tenho livre, eu acabo assistindo algo que possa ser junto com elas. Então, por exemplo, qual é a série que eu estou assistindo, se você diz série? Da Bíblia. Então, tem uma que tem no YouTube, ela não tem mais no Netflix, mas tem no YouTube que ela vai 1, 2, 3, todos os capítulos, e chega até o Novo Testamento. Então, ela 40 minutos. Então, todo dia eu tenho assistido com Lias e Laís. E elas estão amando. Então, essa série, mas não sei, né, se aonde está essa série, Dre? No YouTube. Qual que é o nome? Bíblia. É da Bíblia. Bíblia. Bíblia no YouTube. É lindo, eu adoro. Porque ele vai desde... De Adão e Eva, passando... Aí você compreende tudo. E para a criança, por exemplo, ela vai compreendendo. Então, ela vai passar por Adão e Eva, Arca de Noé, Abraão, Isaac, Jacó. Aí vai para José. É filme, é uma delícia. Caramba. Aí vai para tudo, vai para Moisés. Aí vai tudo, vai para os juízes. Aí depois acaba tudo, aí chega lá no Novo Testamento. Então, eu estou assistindo com as crianças... eu gostei do Cobra Kai. Cobra Kai. Você assistiu? Assisti, já está na segunda agora. Porque eu era super fã também, Karate Kid. Eu assisti um pouco de Friends. Friends é vida. Não, Friends é Friends, né? Friends é Friends. Friends, durante muito tempo, foi a série mais vista do mundo. Aí perdeu o posto agora, recentemente, mas até... 2015 era a série mais vista do mundo. Olha, e uma que eu amei, não sei se chama assim, mas porque faz tempo também. Sex and the City? Sex and the City. Pronto, essa eu adorei também, mas você vê que são poucas. Eu não... essa é antiga. Essa é vai super ter... antiga. Vão regravar. Chamaram as atrizes pra fazer depois de 20 anos, né? Eles fizeram um filme, né? Depois que terminou a série, fizeram depois um filme. De 5 anos, e agora vai voltar a série, é isso? Não vão voltar, só vão fazer uma regravação. Acho que alguns capítulos pra mostrar como é que ficou aquela galera depois de 20 anos. Olha que legal. Legal. Então, assim, acaba que série eu não me foco muito. Dizer, talvez em outro momento da minha vida abra um espaço para que eu possa começar a fazer. Mas hoje, como o meu dia está muito cronometradozinho, então, assim, eu tenho atividade física, que é muita prioridade para mim. Aí eu tenho as lives, aí eu tenho o cartório, aí eu tenho toda a parte digital também, que eu tenho um produto digital, aí eu tenho as crianças. Então, assim, já viu, né? É muita coisa, né? Tem um marido, então, assim, são muitas coisas. Então, hoje, a série ela não abriu um espaço
para dentro do meu lar. Às vezes chega o sábado, domingo, como abre esse espaço, é que nem eu estou te falando. Aí eu assisto. Mas uma que eu tenho assistido todo santo dia, mas está dentro do espaço das crianças, é da a Bíblia. Da Bíblia. É. Tem a série que fez um baita de um sucesso agora, que é o Gambito da Rainha. Já ouviu falar? Nem ouvi não, falar. Conta você vai amar, cara. É. E não é uma série, é uma minissérie, né? Aí é melhor, minissérie. É mais rápido. São 7 episódios e se chama O Gambito da Rainha. É espetáculo, você vai amar, mas no nível, assim, sério, extraordinário. Assista. E é quanto tempo? Vale a pena. Ah, é o quê? Uma hora? Cada episódio tem pouco menos de uma hora. O Dan entende tudo de série, né? Olha. Olha é 7 episódios só, é bem curtinha. Só que é espetacular, cara. Essa espetacular. Eu ainda não assisti, Dre. Eu comecei a assistir, mas eu não acabei. Ele só que é daquelas que você começa a assistir e não quer parar. Porque não, cara, Netflix. Tem muito de superação, tem muito de PNL, tem de hipnose, tem... Muito de ressignificação. De ressignificação. Ensaio mental, nossa. Âncora. Sabe, assim, eu tô te falando coisas que eu identifiquei na série. Mas você vai ver, por exemplo, a série fala sobre xadrez. Uau. Aí, caramba, será que é legal isso? Tem que assistir, cara. É espetacular. Que impressionante você ver, né? É que às vezes o título não conecta o Gambito da Rainha, o que quer dizer, né? Então. Aí depois você... É. E é bonito a gente e falar sobre isso. O Gambito da Rainha, eu acho que é uma jogada que eles fazem no xadrez, né? É o nome de uma jogada. Nome de uma jogada. Isso, no tabuleiro, exatamente. Do tabuleiro. É uma jogada que ela... Acho que precisa ter 7 movimentos perfeitos pra ela se encaixar. Olha. Pra chegar no Gambito da Rainha, que é quase o checkmate. Uau. Cara, é incrível. E a moça, o que ela faz? Ela tem um processo que é uma moça que começa a jogar xadrez e tal, depois você vai entender a série. E ela começa a fazer jogadas, então ela faz ensaio mental, visual. Uau. Então ela tá deitada na cama assim, ela olha pro teto, aí ela monta o tabuleiro no teto e começa a fazer todas as jogadas, e aí faz vários tipos de jogadas e tal. Então ela aprende o xadrez e reforça o aprendizado dessa forma. E aí ela muda estado, então ela, às vezes ela precisa de âncora, ela muda estado. E visualização, cara, é sensacional, vale Uau. Muito a pena, vale muito a pena, assista que você vai gostar. E não é uma história verídica, né, é baita de uma ficção, eu acho uma ficção, né, Dan? Não é, ficção. É uma ficção, mas é espetacular, foi assim, uma das séries mais vistas no Netflix, espetacular, vale a pena. Fantástico. E filme, qual que é o teu filme preferido? O Gambito da Rainha é baseado numa série de 83, Mar. Ah, é? É, ela é uma releitura de uma série que chama Walter Tevis. Walter Tevis. Walter Caramba. Tevis, que provavelmente é o nome do personagem, de 83. Legal. Olha, se fôssemos falar de filme preferido, tendo em vista a quantidade de vezes que assisti, eu diria o Rock Balboa, que nem o Minotauro falou aqui. Qual que é? Os do Rock Balboa. Ah, do Sim, Balboa. Sim, do Balboa. Eu lembro que, na minha infância, eu acho que eu cheguei a assistir aqueles filmes de verdade. Eu acho que passou das 50. Caramba! Nossa, muito, muito. Me conectava muito com aquilo de força, com aquilo de perseverança, com garra. Então, foi um filme que eu assisti muito, muito. Hoje, eu gosto muito de filmes leves, assim, mas que sempre traz uma história. Uhum. Um Conto para a Cabana, eu adorei. Então, filmes assim que trazem essa força. Filmes leves. É, não é leve a cabana, mas que traz um significado. Mas eu gosto muito de comédia romântica. Filmes leves que você quer dizer que não é de ação, que não é de... É isso, tá. de guerra tal, uhum. Thiago curte. Uhum. Mas eu gosto muito também, por exemplo, de comédias românticas, aquele Como Perder um Homem em 10 Dias. Nossa, eu ri demais com aquele filme. Você assistiu? Eu já assisti. Então eu gostei bastante. Barato. Então eu gosto de filmes muito que traz também biografia, uhum. Que traz a história. Eu me identifico, porque daí a gente vê aquelas histórias de super operação, de entrega, de como que a pessoa era e como que chegou e como que o caminho, às vezes, o ambiente nos desvirtua, principalmente quando vem fama, vem tudo isso, se você não souber lidar com aquilo, com o poder. Então, eu gosto muito dos filmes que nos remetem para que a gente possa dali sair melhor. Não curto filme de terror, e é engraçado, quando era pequeno, eu adorava filme de terror, para me conectar com a adrenalina, essas coisas. Mas hoje, não me chame para filme de terror, que eu não vou. Também não curto, não.
E você, gosta de quais? Dre, o filme Nasce Uma Estrela, você já assistiu? Oh, lógico, falei com mais. Esse aí foi, nossa, maravilhoso. Nasce Uma Estrela. Tá dentro do que você falou de filmes que gosta, por isso que eu perguntei. Sim, esse eu não gostei, né? Esse eu amei. É. A música, então, meu Deus do céu. Falando em música, qual é a sua música preferida? Tem alguma? Tenho, Hero. Hero? Essa música, inclusive, eu ouço todo dia. É todo dia contigo. Que legal. É. Inclusive, assim, de manhã cedo a gente tem uma tradição. É, nesse período que estava sem a escola das meninas, a gente não seguia esse ritual que a gente fazia todo santo dia, que é eu fazer uma massagem nele, ele fazer em mim. Agora que voltou o período das escolas das meninas, certamente vamos voltar, porque daí a gente vai estar acordando no mesmo horário. Porque para acontecer isso, precisa praticamente estar conectado com os horários de acordar. E toda vez eu colocava essa música, Hero. Então, na hora que ele fazia a massagem em mim, eu colocava Hero. Ah, que legal. É, e ela conecta totalmente também com isso, o herói que existe dentro da gente. Que dentro da gente sempre existe um herói. Uhum. E a gente precisa alimentar esse herói. Alimentar para as batalhas e as lutas que vão ter do dia. Porque no dia vai ter muitos convites para a gente fazer muitas lutas. Nem todas a gente deve aceitar, só aquelas que valem a pena. Sabe que a música, falando em música, para mim, assim, uma música que eu descobri que é a música que eu mais gosto, porque é a música que mais me deixa arrepiado. Eu, praticamente, eu ouço a música inteira me arrepiando o tempo todo sem parar, que é a This Is Me, aquela lá. Que tanto que quando eu mostrei pra Aline, quando a Aline estava aqui, a Aline estava fazendo o evento dela desse final de semana passado, e ela ficou tocando essa música, eu falei, Aline, você tem que ver esse clipe aqui, deixa eu te mostrar esse clipe, aí ela, do This Is Me, e ela, que é o ensaio da música. O ensaio da música é o mais emocionante de tudo, cara. E aí tem a metáfora, ainda, que a Aline criou na hora, que foi espetacular. Que ela chegou para os alunos dela e falou o seguinte, cara, se no teu ensaio você não se emociona, então não está congruente. Você tem que se emocionar no teu ensaio. E no ensaio da música, o pessoal se emociona pra caramba. Nossa. Mas muito. Você já assistiu aquele filme The Greatest Showman? Já assistiu ou não? Não recordo. Talvez não. Vou olhar. É bom. Que é o camarada... É o, como é que é em português? O Rei do Show. O Rei do Show. Ah, assisti. É lindo. Você assistiu? Nossa, então, sim. E aí tem uma música que é... É linda. Como é que é o nome música da mulher? É Kiala alguma coisa, né? O nome da atriz que canta essa música, This Is Me. Sim. E no ensaio é espetacular. Acho que eu te mostrei esse ensaio. Sim. Eu te mostrei o ensaio dela. Sim. E o Hugh Jackman e tudo mais. Sim, sim. É espetacular. Lindo. Nossa. Maravilhoso. Aí eu descobri que essa música é a música que eu mais gosto, que mais mexe comigo. Uau. Então, essa daí. É espetacular. Que lindo. O nome da cantora é... Kiala Slantler. Kiala alguma coisa. É isso aí, Kiala. Kiala. Show. Opa. Maravilha. Dre, quer falar mais alguma coisa aqui pro pessoal? Tá gratidão. Gratidão. É, gratidão. Ah, e falando em gratidão, em uma palavra, qual que é o valor mais importante pra você? Que é? Amor? Amor. Igual do Lu também é amor. Ah, o Lu também é amor. Ah, que legal. É, o meu maior valor, porque... Se existe amor, existe possibilidade de transformação. É. Show. Obrigada, Magis, abençoe. Viu que nos mantenha próximos sempre. Sempre. Amém. Sempre. Galera, obrigado. Gratidão também. Gratidão por todos vocês. E a gente se vê no próximo podcast. Gratidão, Lê. Gratidão. Valeu, Dre.